Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Um minuto para a liberação das tropas. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tá na hora de encher o pote. Tudo bem? Tudo bem. Quem quer dinheiro? Precisamos pensar direitinho. Entendi. Iluminando o caminho. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Tô carregando meu laser. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Cheirinho de peixe. Tubarão, hora do almoço. Hora do lanche. A maré muda. O poderoso tubarão persegue sua presa. Vamos ao ataque, ao fundo do mar. Vou mostrar a eles o túmulo aquático. Cheirinho de peixe. Na hora de encher o pote. Tá na hora de encher o pote. Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Tô carregando meu laser.
Um minuto para a liberação das tropas. Tá na hora de encher o pote! Eu iluminarei nosso caminho. Nunca um passo em falso. Sem medo. Nosso futuro será brilhante. Olhos no horizonte. Nunca olhe para trás. É hora de fazer valer. Teste do som, 1, 2. Boa noite, investidores kryptonianos. Boa noite, investidoras kryptonianas. São 20 horas 31 minutos, horário de Brasília. Hoje é dia 29 de junho de 2022. E nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. É um prazer estar na presença de vocês. Todos estão convidados a estar conosco até às 23 horas dos ativos digitais. Neste momento aqui, no litoral catarinense, está fazendo 14 graus, está frio, bem frio está. É, friozinho, gelado. Estamos aí curtindo o inverno. Nesta... Hoje é quarta-feira, dia internacional do sofá para maiores de 40. Eu já vou cumprimentá-los. Sua imagem está ok. Boa noite, KNK13. Maravilha, KNK. Isaac Matos, Robson Patrick. Liquidado, Lília Magalhães de Lima, Aline Lima. Ó, as parentelas aí já, ó. A Lília e a Aline. Eric Davi Belo, Ed, boa noite, Deuge. Grande Pedro, Thiago Crespo dos Santos, Enoch Santos, Diego de Souza, CryptoBiker, Gilberto Moraes, Gabriel Cabral, Clériston Guzmão, Juvenal Batista, Sandra Lopes, muito bem-vinda, Rondinelli Guimarães, Marcos Francisco, Rodrigo Dias, Renata Formiga, Guilherme Foller, Diego Nunes, Omar Laila, Fernando G. Silva, Renan Freita, Lister, 3333, Alexandre Lacerda, Felipe Almeida, Dona Tata, nossa moderadora com excelência, Indaia Filmes, Thiago Braga, CryptoCat, Leandro Simões, Samuel G., Bruno Vinícius Castelucci, Anderson Monte, boa noite, Ion, como é que você está? José Wilson, Lucas Martinez, Royal Pisos Revestimentos, Joamir Claro, William Aurélio, estamos bem, Emerson Carvalhal, Zenacó. Mister, me expulsaram da TV hoje, então estou no chat, garotão. Que bom, Noel Santos, Jean Vicente, Gil Gomes, Osias Barbosa, seja bem-vindo ao chat, Zena, Rodrigo Quirino, Camargo BTC, Allan Kardec, Carbone Filho, boa noite, Icafone, Ivando Valério de Amorim, Rafael Carra, Rafa Carrara, quanto tempo, Rafael Carrara? Como é que você está?
ex-Tiquito Dramato, da época do dólar, Rafa Lucien Bauer, um cara que mexe nos computer. Boa noite, Mister. Boa noite, criptonavegantes. Cheguei para mais um dia de conhecimento precioso. Estamos juntos, né? Obrigado pelo carinho e pelo reconhecimento. Boa noite, Paulo L, Moisés Cesário, Marco Coelho, Marco Coelho. Aí, ó, Mister, comprei uma Ledger hoje, bora tirar as criptos da corretora. Boa! Luiz Trento, como é que está? Em Chapecó, hein? Aqui está 14 graus, deve estar frio um bocado aí. Gladstone. Arinaldo Costa, as viagens do tio Nato, Ramon Caldeira. Boa noite, Tom. Ó, o Paulo Hélio dizendo que Polkadot tem novidades. Fundador da Polkadot anuncia atualização de governança da blockchain. O Gov2 da plataforma está programado para ser lançado na rede Kusama após uma auditoria profissional final do seu código. Obrigado, Paulo. Adote firme e forte aí com o seu desenvolvimento. Ele perguntou se eu uso FTX corretora. Não uso. Ainda não. Eu tenho conta, mas não uso. Position Exchange, como está? Olha que bacana. O Nato falou, disse. As viagens do Nato falou assim, ó. O dinheiro que eu ganhei só aqui na live, já vou pagar as minhas aulas com você. Parabéns pela sua atitude aí de querer aprender coisas novas. Um pouco mais de conhecimento pode iluminar o seu caminho. Parabéns pela atitude, Nato. Boa noite, Marta Lopes. William Aurélio, como está? Isso aos poucos, o mercado está voltando. Por enquanto, daquele jeito, né, meu? Por enquanto, daquele jeito. Eu estento que nada, só 10 graus. Caramba, man, 10 graus do Chapecó. Rogério Santos, que a minha parentela esteja bem agasalhada por aí. Boa noite, José Rene, como está? Daniel Tavares, grande Daniel Tavares, meu aluno maravilhoso. Espero que esteja bem, se desenvolvendo a cada dia mais e mais. Boa noite, Thales Chiali. Boa noite, Marco Dimas. Edgar Tressoldi. A espera do milagre, né? Estamos estudando para isso. Hoje o mercado ficou lateral, né? Vamos estudar. Leandro Volpini, Universo Online, teve notícias, como a notícia não teve... esperaram notícia o dia todo, não aconteceu nada, o mercado ficou de lado. Boa noite, Sena Invest, Matheus Jacobelli. Como está? Obrigado, vamos dar o like, já aproveitar agora e dar o like antes que congele o dedo. Isso, antes que o dedo congele, você clica no like. Isso. Como é que está o clima e a temperatura por aí? Boa noite, Victor Lopes. Olha isso, Hit. Boa noite a todos, Mister. Família Hit. Em festa. Ontem a patriarca. Hoje minha filha Monique, 17 invernos. Olha aí que bacana. Opa, ontem foi a Dona Yolanda, né? Com seus 81 invernos. E hoje a filha do Maurício Hit está fazendo aniversário. Está completando seus 17 invernos. Será que ela gosta do frio? Pergunta para ela. Parabéns, Monique. Prosperidade com abundância extravagante em sua vida. Abençoada seja nesse mundo. Você possa se desenvolver a cada dia mais e mais. Boa noite, João C. da Silva. André Oliveira Reis. Márcio Fernandes. Valmari Santos. Boa noite, Elisa. Como está? Riozinho, Elisa. Aí na Barra da Lagoa. Como é que está o clima e a temperatura na cidade de vocês? Alguns lugares já sei, viu só? É, Clayton Reis, Diegão F2R, obrigado Tata, 20:38 agora, boa noite Igor, Hortolândia 19 graus, Aurélio botou ali, Márcio Andrade, Rony Adolfo, Wilton Oliveira, boa noite de Sarasota, Flórida, olha aí que horas são aí na Flórida, Oliveira, olha lá, ela disse que gosta do frio e vai morar na Itália, olha que bacana isso, manda ela pra lá mesmo. Xerazade, como está? O Ilami Rocha? Sua imagem está ok? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? Tá friozinho? Eu tava de touca, gente. Tava. Olha lá, são 19h38. Ali onde o colega está. Logo ali, atravessando a esquina, na Flórida. Boa noite, André Marques. Seja bem-vindo. Chegando cedo hoje. Obrigado pela presença e pelo carinho. Já prepare aí. Seu cafezinho, né? Quem está já aqui, ó? Quem é que já tá com a boquinha cheia?
Tá comendo, tá se empapuçando aí, comendo bem, bebendo. Quem é que já tá aqui? É 20h39. E 10h30 eu vou perguntar de novo. Quer ver? Ó, quem? Fala aí o que você tá comendo já. O STC foi listado em futuros na Bybit, a título de informação. Obrigado, Clayton, informação importante, tem bastante volume, né? Quase US$1 bilhão somente no par Buzz. O STC está aí forte na play. Olá, Bipili, Euler Fonseca, João Fernandes, Felipe Almeida. E você viu uma matéria que o BTC pode chegar ao preço de custo? Já sabe qual o valor de custo do BTC? Acho que é minerar. Pois é. Esse é o custo, então. Obrigado pela voz. Cadê o ET da meta? Já tem meta aí? O Márcio Anjo já disse, já já vou assar minha pizza de calabresa. É, Loom Classic. O STC, Loom Classic, ANC. São os destaques para hoje. Strax também está ali. Exatamente, Manfrini. Boa noite, Pedro. Comendo um filé com brócolis. Ó, o Thiago acabou de comer um iogurte natural com granola após um dia puxado de academia, olha aí. O Leonelio está de cachorro quente hoje. Igor Davidson Tayank. BTC a 13, estamos estudando para isso, por enquanto. Tá, nos estudos estão aí, né, Igor? Thiago Klemps, José Laurindo. 19 graus na Barra da Lagoa. Rodrigo Palmeira, como está? Fernando Pérez de Oliveira, boa noite, Anderson. A nova Shiba é Luna. É, tá aí, ó. A nova Shiba é Luna. Porta de entrada aí para quem está iniciando, né? Muito dinheiro. Quanto recurso está sendo colocado, né? E por ter volume e volatilidade, teve as operações, sim, tá? Em USTC, em LUNC e ANC. Os ativos em destaque hoje, 96% para o STC, Luna Classic, 52% nesse exato momento, e a ANC, 21%, todos os protocolos aí de Terra Luna, que usam Luna aí para seu desenvolvimento. E, ou seja, você pensar, né, se criou mais um produto, né? O STC já existia, Luna já existia, ANC já existia. Criou-se um novo produto chamado LUNC, Luna Classic. É um novo produto, tá aí. Os caras meteram só no par Buzz US$557 milhões. É mole ou que mais? Tem volume. Estamos na play. Em um STC lá na Stablecoin, US$819 milhões nas últimas 24 horas, só no par Buzz, hein? É. Boa noite, Tayane Bonetti, Magdiel Camargo, Gutenberg Jr. Lunce Foguetou. Exatamente. Boa noite, RJ Viana, Rodrigo José, Adriano Rosa, Leandro Costa, Márcio Fernandes, já faturou, olha aí. Fábio Machado, boa noite. Magdiel, Tayane, Emerson. Isso, eu só não estou entendendo porque o Bitcoin não dá uma subida igual a outras moedas, justamente porque não tem dinheiro novo, aí o dinheiro está circulando, né? Aí sobe um pouco aqui, para, daí sobe o Bitcoin. Daí sobe o Ethereum um pouco, daí para o Ethereum de subir, para o Bitcoin, sobe as altcoins. Então nessa brincadeira aí do dinheiro, é, cadê o dinheiro novo? O mercado ficar mais agitado. Entendido? Claudenier Viana, Gustavo Bock Barbieri, Luângelo Ribeiro. Stable Meme. Thiago Klemps. Mas para nós que somos operadores, gente, presta atenção. Para nós que somos operadores de mercado, tanto faz. Hein, Marco Dimas, estás aí? Então dá um oi aí, Marco Dimas, que o teu sobrenome, teu nickname fala tudo. Tanto faz. Desde que se mexa. Confirma? E o prático como está? É, vamos saber já. Fica pau. Thiago Klemps, Moisés. Boa.
Não tem o STC na Binance Futuros, não tem. Claro, só compras, né? Só tem compras de USTC, não tem vendas, né? Tipo, na conta de futuros, só spot. Pensa que o market cap é muito maior para poder empurrar. Exatamente, João. É mais fácil subir moedas de low market cap. Exatamente, João Guilherme, obrigado. Adilson Andrade, como está? Ó, o Wilton Oliveira já mandando informação aí que a MicroStrategy compra 660 bitcoins por 25 milhões. Ela vem comprando durante o mês todo de maio. Nós temos a notícia relacionada a isso. Muito obrigado, Wilton Oliveira, por passar para nós. Lembrando que ele está na Flórida, gente. Uma salva de palmas para o Wilton Oliveira, que está na Flórida assistindo a live. Show de bola. Aplausos. Boa. Grande Marco Dimas, Luiz Carlos, Fábio Machado. Salve, salve, Luiz. Rodrigo José. Manda um beijo para minha filha Júlia, que adora sua voz. Opa. Júlia, tá por aí? Do ladinho do seu papis? Rodrigo José, um beijo para você. Fique bem, na paz do Senhor aí. Abençoada seja a criança maravilhosa, sua filha aí, que possa estar se desenvolvendo sempre. Isso, capitulação. Mangel comprou Luna C para tentar recuperar o prejuízo com Luna, mas só vendo agora quando cortaram mais um zero. Boa, Magdiel. Você não sobe enquanto pessoas estiverem comprando shitcoin. Isso. Position Exchange, como está? Obrigado, Wilton. Boa. Alfredo Esmeraldo, como está? Rogério Santos, Eli. Eli Hernatsky. Júlio Antônio Silva. Todos estão chegando, bem-vindos, 205 pessoas, 96 likes. Capriche no like, já dê um like antes de congelar o dedo, o frio que tá. Boa noite, Fábio Melo. Em destaque, então, o primeiro destaque está em um STC, tá na tela aí mais uma vez, tá bom? Nós já temos aqui um, dois, três, indo para o quarto dia, com um volume bem expressivo no ativo digital. Deixa eu tirar as fotos da frente que eu já estamos estudando. Aqui. Olhem bem. Na tela então o STC. O STC nada mais é do que a stablecoin de Luna Classic, de Luna, ANC, desses protocolos aqui. Ela é a stablecoin e o ativo que tem mais destaque, né? Está aí com uma alta de 85% nas últimas 24 horas, um volume aí bem expressivo de 823 milhões de dólares só no Parbudge. Lembrando que esse ativo não tem em futuros, somente na conta spot, mercado à vista, mercado balcão que a gente fala, tá? Então aqui para operar, esperar ter a baixa para poder comprar, tá bom? As operações são de compra, esperar e baixar para comprar. Tem volume, estão distribuindo aí. Só que assim, por exemplo, você tem que pensar o seguinte. Quanto tempo os caras vão botar dinheiro aqui? Já estão há 4 dias botando dinheiro. O que acontece? Botam o dinheiro, daí o dinheiro vai ter que ir para outro lugar. Tá? O que acontece com esse ativo? Ele fica sem volume e late. Captei vossa mensagem, impalpável guru. Ó, tem futuros? O Diego tá falando que tem nos futuros. Ó, tem nos futuros. Sim, Mister, porém no Parbudge. Obrigado, Diegão. Fabrício Fonseca. Mister, o Putin mandou te chamar para uma reunião de emergência. Fiquei sabendo que o telefone primeiro topou. Olha aí o Putin. Vinícius Sinta, como está? Boa noite. Seja bem-vindo. José Valício Barbosa. Paulo Ferreira. Ari Meneghini. João JD.
Gilberto Penteado, Eric Linardi, Fábio Melo, todos bem-vindos. Moisés disse, míssil hoje ficou chocado na destaque que demonstrou ontem, foi bastante proveitoso. Vamos aguardar, os estudos estão no destaque também. Strax com 23%. Boa noite, Teologia e Política. Rogério Ramos. Lateral, exato. Míssil, hoje eu li o livro inteiro, Como Ter Uma Mente Milionária. Já sei de onde você tirou o mantra, show de bola, viu só, né? Foi exatamente de cada parte do livro o mantra retirado. Cleber Escopar, manipulação de mercado isso, Míssil? Sim, manipulação de mercado. Com certeza, né? Nelson S, boa noite. E falando que estão confundindo STC com SDC, um cara comprou 5K de dólar errado. Olha aí, o pessoal confunde mesmo. É tudo muito parecido, tá? Pode acontecer essas confusões aí. É. Ana Paula Ferreira, Rivonaldo Trader. Sejam bem-vindos, Escoparo. Luiz W. Harner Harbach. Júlio Nogueira. Boa noite, Míssil. Acho que o volume está indo todo para a Luna. Mercado maluco. É exatamente, Júlio. Que impressionante, né? Impressionante como o mercado está aí botando dinheiro em stablecoin de Luna, Luna Classic, tá? Strax também está em destaque. Exatamente, Júlio. Eu tenho uma mente milionária. É. Gostaria de saber com você, Messi, se operar no mercado de Forex é igual aqui nas criptomoedas? Sim, Rivonaldo Trader. Sim, senhorito. Gente, não tem nos futuros, só tem no mercado à vista o par, o STC. Dá uma conferida lá. Boa noite, equipe RM. Seja bem-vindo. Boa noite, Míssil. Conheci seu trabalho por indicação do meu filho. Olha que bacana. Como é que é seu nome, equipe RM? Boa night, Míssil. Good night, Denis Spinelli. Marilene de Campos Moura. Dona Tata. O que significa aquele... Esse, ah, tá. Ô Marilene, o que significa o emoji com essa coisinha em cima aí? Eu não entendo. Ó, a equipe RM tem 73 anos de idade. Estou aprendendo muito contigo. Gente, uma salva de palmas. Como é que é o nome dele? Ronaldo Augusto, pessoal. Aí no chat, ó. Equipe RM, Ronaldo Augusto, 73 anos de idade. Está aprendendo muito com a gente. Aplausos a eles. Que isso? Uau. Que alegria no meu coração. Ronaldo! Vamos ser campeão, Alfredo! O Alfredo me ensinou, ó. Vamos ser campeões. Alfredo! Ronaldo! Grande Augusto, 73 anos, cara. Obrigado, né? É um prazer, assim, fico lisonjeado, fico honrado, tá? Pela presença aí de pessoas como vocês. José Carlos Mendes, Fábio Meireles, boa noite, Samir. O Magdiel disse que a subida de Luna deve à votação que foi aceita pela comunidade para a queima e a parceria com uma empresa do metaverso, aderindo também à queima de 1,2% sobre o valor das taxas. Está aí, Magdiel, passando as informações sobre a alta do preço aí de Luna Classic. O Altaine disse que nos futuros tem um Classic e Luna 2, o NC no Parbudge, se não me engano, ó. Confere lá. Ó, o Diegão disse, Missy, desculpa, fui conferir somente no C e NC. É como eu falei, o STC não tem em nenhum outro par que não seja o Bust. Obrigado, Fonseca, Gilberto. Boa. Ó, o Augusto César Rodrigues está dizendo que futuros é sem Lunk Bust. Boa, Ari. Ó, o Aris que chega lá, faltam só 10 aninhos. Vamos, meu garoto. Vou desligar meu Skype aqui. O dinheiro é bom. Eu gosto de ganhar dinheiro. O dinheiro é uma coisa boa na minha vida. Boa, Júlio Antônio. Bruno Herde, como está, Bruno? Ana Paula Pereira. Pra cima deles. Omar Laila. Ivanson Simão, Júlio César. O STC Futuro Senagate.io. Obrigado, Thales. Boa noite, Roger Prado. O Clayton Reis que o STC barra Tether só na Bybit.
Mister, vamos ficar no gráfico com STC Budge hoje? Não, não, senhor. José Laurindo, estamos começando. Isso, 6 minutos para fechar o mercado. Então, só terminando de cumprimentar o pessoal. Elvis Bonitão, Aldir Rodrigues. Obrigado, Aldir. Estamos juntos, né? Você faz parte da minha iniciação no mercado financeiro. Ah, que alegria em saber disso. Obrigado. Fala, diretor. Sandro Souza. Olha que legal, gente. Quantas pessoas aí a gente conseguiu com tanto amor aí fazer com que as pessoas se iniciassem, né? Começassem a se desenvolver neste tipo de mercado. Fico lisonjeado. Vocês sabem que eu sinto uma coisa muito boa dentro de mim de saber disso. E às vezes dá vontade de exteriorizar, assim, né? Quanta alegria no meu coração de poder estar proporcionando aí esta... Sendo o que eu penso, né? Que eu, Anderson, estou sendo útil para o mundo. E essa utilidade, ela é boa para mim e para os demais à minha volta, né? É isso? Que bom, fico feliz. Anderson Ferro, Diego Antônio, Bill Gates, Buenas Nights, Vinícius Silva, Maverick, Márcio Fernandes. Boa, Márcio, estamos juntos, né? Esse gráfico está lindo, sim, mas é que está, como a gente já explicou, tá? Ayrton Bellucci, Cauê, Marcel Tomás, Sereno, seja bem-vindo. Boa. Riqueza partilhada é abençoada. Rafael Araújo, professor Ojoara Maracanaú. Muito bem, vamos lá então. Aqui, Luna, o STC dominando a play, tá? Só tem que cuidar agora se os caras vão tirar o pé aí. Já estamos com 4 dias de alta forte. Ou se vai continuar essa alta ou vai parar por aí, tem que aguardar, tá? O próximo ativo em destaque é Luna Classic, que já está aí com seus 49% de alta, disparando aí durante 4 dias. Já sabemos o motivo da alta, teve ali votação de governança de queima de token, que ajuda isso a acontecer, tá? Eu estou percebendo aqui que o sentimento que nós estamos tendo de ser operador para o mercado neste momento, esse sentimento também está sendo sentido pelas pessoas que estão aí no mercado. As pessoas pensaram como a gente está pensando. Parei com o hold e vou operar. Pelo menos por enquanto, entendeu? O plano de hold continua. Mas, por exemplo, sem novos aportes, sem aportes em moedas novas, projetos novos, etc. e tal. O que estão fazendo? Pegando dinheiro e operando. É o que está acontecendo aí no mercado, tá? Então, Luna Classic está na tela, ativo em destaque também. Lembramos que Luna Classic é o hard fork aí de Terra Luna, tá? Vamos ver como é que vai se comportar. E falta 3 minutos para fechar a vela do gráfico, 2 minutos para fechar a vela do gráfico diário. Bitcoin, por enquanto, com leve queda, 0,87 de queda. Depois vocês vão devolver na abertura aí. Falta 2 minutos, não vão devolver. Tá? Então, temos destaque ainda. Anotem aí o que a gente vai estudar. REQ, TORN. Anota aí, REQ, o ativo. E vamos estudar também TORN, T-O-R-N, de navio. E também foram destaques. Tá? ANC é protocolo de Luna, que pertence à Luna Classic, que pertence ao STC e vice-versa. Tudo é um rolo só. Dinheiro entrando tudo num lugar só. Isso é péssimo, gente. Distribui esse dinheiro, cara, de forma mais consciente, cara. Exatamente, Samuel. As pessoas não aprendem com essa Luna, vão tomar a lapada 2.0. Tem que operar. É só operação. É fazer pom. Boa noite, nem queria. Como está? Cláudio Entretenimento, Maurício Lucas. Eiva Carla, seja bem-vinda. Só chegando, Cripto Clube, Katia Coach. Maravilha.
É. Aí, obrigado, Ilami. Guardem bem aí. REC, TORN e ANC. Tá? Um minuto para fechar a vela do diário. Vamos acompanhar o fechamento. Bitcoin está fechando um pouco abaixo do preço da abertura. Também está fechando um pouco abaixo da mínima de ontem. Certo? Ó, Bitcoin está fechando agora a 20 mil. Vai fechar em 22 segundos. Fechamento do gráfico diário. Fechando em queda de 0,85%, uma leve queda, tá? Já chegou lá, foi lá testar os 19.820, tá? Acima dos 20 mil dólares, né? Os fechamentos são cada vez menores, né? Desde 4 dias atrás, sua última máxima, nós temos os fechamentos aqui cada vez menores. Fechando agora, 20 mil e 95 dólares. 20 mil e 95 dólares é o fechamento aí, tá? Do Bitcoin, um 0,81 fechou. Anotem o fechamento, por favor, 20,095. Vamos aguardar a abertura. Acompanhar os primeiros 10 minutos, é importante. Anotem os ativos que a gente vai estudar. Obrigado, Tata, Guilherme Domingos, Olivan Benavides, boa noite, é um prazer inenarrável estar em suas aulas, o prazer também é meu. Anderson Alves, Gilberto, como está? Parabéns, ó, teve cento. Parabéns, Gilberto. Pessoal, vocês estão fazendo lucro? Quem aí está fazendo lucro no mercado nos últimos dias? Põe aí, só escreve lucro. Não põe valores, tá? Cada um tem o seu valor. Só escreve lucro. Só. Vamos ver como é que tá o pessoal. 316 pessoas, 167 likes. Gleidson Senna, Cripe. Depois da aula que o Mister explicou sobre a confirmação do início da onda 3, foi 100% acerto no scalping. Mão pequena, mas a sensação de acertar é imensa. Muito obrigado. Estamos juntos, Cripe. Boa noite, voador sem limites. Como está? Magdiel, Mestre, não estou operando day trade. Quebrei. Estou tentando melhorar minha carteira fazendo aportes nas moedas que já tenho. Boa, Magdiel. Faz isso mesmo. Boa noite, WB. Boa. Aina Belucci. Beluque. Mister, as três velas vermelhas iguais é um padrão de velas? Não, não é um padrão de velas. Só botar lucro. Isso. Ótimo. Muito bem. Tá. Por dentro das coisas, Castilho, Fabiano Nilma, Ivanildo, Energia Natural. Manda os likes, sim. Tá. Agora, vamos lá. Boa noite, Contígio. Já vamos ver isso aí, Bill. Vamos guardar a abertura do mercado. Tem que esperar a formação aqui, tá? No gráfico diário, os fechamentos são menores. Tá? Já vamos estudar para saber. Marcelo Cone Alves, os três cavaleiros negros? Não. Tem muitas sombras para ser os três corvos pretos. Ter três corvos pretos. Muitas sombras. Ó, começou o mercado aí. Já vamos registrar o preço da abertura. 20.099 é o preço da abertura. Vou pegar o fechamento, né, daqui do dia anterior, que é mais fácil. 20.090. Vamos conferir aqui o valor. 20.099. Tá? Abertura a 20.099. Vamos arredondar, né, gente? Vamos botar que a abertura foi a 20.100, né? É, abertura a 20.100. Fechamento a 20.100. Abertura a 20.100. Pra gente falar número redondo, tivemos a máxima e mínima desse movimento. Já vamos ver a amplitude. 20.407 menos 19.820. Nossa, olha a amplitude, gente. Olha a amplitude. Dá uma olhada na amplitude. É péssimo, horrível.
o tamanho dessa amplitude. Não dá para operar isso aí. Tô fora. Tá? Teve oportunidades em outros lugares. Muito pouco. 587 dólares. O mercado vareou, né? Brincando. O mercado vareou 587 dólares em 24 horas. Vamos ver se hoje vamos ter aí uma melhora nessa amplitude, tá? Já está se afastando da abertura para cima. Estamos aguardando os primeiros 10 minutos. Olha aqui, olha só a range. Tá aí a range na tela, a range no 10, ó. Olha a range na tela. Boa noite, Melos, como está? Energia perguntou, Mi, se você poderia esclarecer como você faz operações de rompimento, quais os atributos a ser observados? Sim, volume e tendência, energia natural. Esses são os dois, os dois atributos a serem observados, volume e direção. Certo, energia? José Melos, como está? A amplitude está péssima. Por isso que tem que procurar oportunidade em outros ativos. Como já falei, Strax está interessante de novo, hein? Bota aí no chat aí. E mais os outros lá. Strax segurou lá, hein, gente? Segurou lá. Pode começar a andar devagarzinho em alta, tá? É. Mister, eu já estou dando aula de cripto, Mister. Para quem não sabe nada, estou mais ensinando a usar a ferramenta primeiro. Boa, Cláudio. Parabéns por essa atitude, né? Olha que bacana. Olha a alegria no meu coração. Uma salva de palmas ao Cláudio Entretenimento, que já está dando aulas disso para quem não sabe nada. Está ensinando a usar a ferramenta primeiro. Aplausos a ele, galera. Aí sim, né? Esse é meu garoto. Vamos, Cláudio, para cima deles. Qual é o objetivo? Fomentar novas culturas para todos os brasileiros. Parabéns. Isso, a proporção 12 para 13 invalida a bandeira de baixa? Ainda não, tá? Mas acredito que hoje, se porventura não for, eu já vou descaracterizar a bandeira lá, ok? Ótima noite, Wanderson. Isso, essa amplitude quer o que mesmo? Não entendi, Paulo. Gilberto, hoje... Vi hoje que não dá para entrar hoje, só fiquei igual a você. Boa, man. É sábio assistir. O Ari Meneghini perguntou, se eu uso o RSI. Eu uso um indicador de... Eu uso um oscilador para medir sobre como sobrevivendo. Ele chama estocástico. O RSI eu não uso. É só por questão mesmo de preferência, tá, Ari? Parabéns quem teve lucros aí. Boa. Agora eu vou perguntar. Quem nos últimos dias só está tendo prejuízo? Nos últimos dias. Tipo, uma sequência de prejuízo. Põe aí. Prejuízo. Digita prejuízo. Não coloca eu. Eu não faz sentido para mim. Coloca prejuízo, que é melhor. Prejuízo. Boa noite, Alexandre. Thiago Oliveira. Tá vendido, né? Boa. E Alice. Boa noite, Anderson Passos, meu querido Xará. Vou ver o Ethereum, sim. Isso é para fazer operações na Binance. A moeda Buzz é melhor? Sim. Paga menos taxa. A amplitude é a diferença entre máximo e mínimo do dia, para quem perguntou. Obrigado, Samuel. Cauê, Maurício Cucílio, Francisco, Preju. Gol Caverna, 365 dias. Victor Lopes. Prejuízo na B3 há 2 anos. O Iron está na conta no simulador, está no prejuízo no simulador, parabéns. A Renata Formiga também. João Paulo, sem valores, por favor. A Lilian também está. Claudenia Viana. Boa noite, Jefferson. Só as top. Grande Jefferson, man. Tá valendo. Eu tava lendo seus chats, seus superchats, Jefferson. Boa noite, professor. Hoje tomei um prejuízo de 250 mil reais, só hoje. Man, para, man. Vai fazer aula particular, por favor. É lógico, cara. Eu tava olhando ali, Jefferson.
Ô, meu garoto, vamos melhorar a nossa taxa de acerto? Um minuto para fechar a vela do 10. Duvido ter amplitude aqui, cara. Duvido. É, vai fechar no 0 a 0. 40 segundos. A amplitude máxima é 78. Nem vai dar corpo aqui, hein? Não. Nem corpo vai dar. Boa noite, Yon. Como está? Tranquilo e sereno, Yon. E os exercícios, né? É. Eric Linhart. Paula Monteiro Machado. Calma, investe em conhecimento para melhorar um pouco. É. Pessoal, quem está no prejuízo? Quem está no prejuízo? Tá? Eu posso dar uma sugestão? Vocês aceitariam uma sugestão da voz que vos fala? É uma sugestão apenas para você que está tendo prejuízo nesses últimos dias, enfim, há 2 anos. Quem está tendo prejuízo há bastante tempo? Eu posso dar uma sugestão? Posso? Não importa, não vai ter trade aqui no 10, hein? Tô fora aqui, galera. Não vou operar isso aqui, cara. Tô fora. I'm out. Tá? É, por enquanto eu não vou tradear isso aqui. Tem que aguardar. É sábado assistir. Vamos só finalizar essa conversa aí. Ó. Boa noite, Paulo, Joamir. Diego, por isso que não se fala de dinheiro, cada um tem o seu. Não é isso não, Anthony. O Anthony botou ali, ó. Ó, o Anthony Daniel botou ali, ó. Compra as aulas particulares dele. Não. Aí é que você se engana, meu estimado Anthony. Isso jamais me passou pela cabeça. E agora eu vou falar qual é a minha sugestão para as pessoas que estão tendo prejuízo. A minha sugestão é: pare. Pare de colocar o dinheiro. Deixa o dinheiro lá. Paradinho. Pare. Eu sei que tem muitas pessoas que não usam papel e caneta. Cara, é uma sugestão. Eu, Anderson, vou dar uma sugestão. É uma coisa pessoal aqui. Mas tem que ser com caderno, cara. Um caderno. Um caderno. Papel e caneta. E a minha sugestão é você fazer a descrição das operações no caderno. É sério. Então, Jefferson, isso eu já estou me programando para esse mês que vem ir no Rio fazer o curso com você. Nesse caso aqui do ano passado tomei 5 milhões. Então, vamos estudar. Vamos estudar. A gente não sabe, então a gente não pode dizer se é ou não é, tá bom? Vou dar um exemplo. A Renata Formiga tá fazendo isso agora. Eu juro que estou fazendo isso agora. Boa, Renata! Boa! Ele fala a mesma coisa em outras lives? Vai eu, minha esposa, meu cunhado, dizer ele. Olha aí, ó. Tá bom, Francisco, vamos ficar de olho. O pessoal tá duvidando na caruda aí, ó. Tá, mas não vamos gerar conversa, né? Por favor. É, não vamos gerar conversa. Boa noite, Butman. Douglas Silvério, o mais importante. Olha lá, o Ricardo Tomé. Pessoal, presta atenção. Foco aqui. Foco aqui. Deixa o colega falar o que ele quer falar. Olha só, gente, presta atenção. Olha o chat rodando aqui com coisas boas. Ricardo Tomé. Boa noite, meu jovem. Há 3 meses atrás comprei uma caderneta e passei a anotar todas as operações. Meu gerenciamento melhorou demais. Vocês estão entendendo
o que eu estou sugerindo? Vocês estão entendendo quem é que já está fazendo isso? Que está realmente, gente, com papel e caneta, estudando o mercado e anotando. Meu querido diário, hoje é dia 29 de junho de 2022. Vou fazer uma operação de compra no Bitcoin. Ativo, ativo, preço de entrada, preço de stop, preço de alvo, tempo do gráfico. Vamos, gente. É uma sugestão. Olha que bacana. Boa, Jefferson. Generosidade gera prosperidade, Jefferson. Abençoado seja. Os cachorrinhos da ONG, eles ficarão bem felizes. Tá bom? Muito obrigado, né? Eu ainda tô devendo para vocês o vídeo da cachorrada, né? Pelo amor de Deus, é um bocado de cachorro. É, gente. Cada um, como eu falei, não pode se julgar as pessoas. Tá, mas vamos lá. Tá. Existe, então, quem aí? Vamos lá, gente. Quem aí topa? Quem aí topa? Quem aí topa fazer isso por 21 dias? Põe aí. Quem aí topa? Quem aí topa? Vamos lá, de verdade. Nós somos uma família. Não tem como mandar, Mário Mota, mais de 500. Só se mandar duas de 500. É. O máximo do YouTube é 500 por superchat. Não tem como mandar um superchat de 1000. É, o máximo é 500. Por otimista, faça anotações no celular mesmo. Tem diferença do papel? Tem. Por isso, agora você chegou no ponto em que eu queria falar para você. É um processo do aprendizado que o ser humano está perdendo. E talvez isso já faça grande diferença na vida de vocês. Tem que ter o papel e caneta, sim. Porque a escrita ensina a arte de escrever. Os seus olhos, você tem que estar concentrado, focado, 100%. Tá? Ó, escrever à mão no papel e com caneta faz com que utilizemos mais atenção a informação e passará de maneira tão simples. Tá bom? Tem que descrever no gráfico os padrões de velas nessas rotações? Sim. Os motivos que te fizeram entrar na operação. São os motivos, Paulo. Em planilha serve? Não. Nada eletrônico. Alô? Testando. Vocês estão me ouvindo? Testando? Alto e claro? Qual foi a parte do papel e caneta que não ficou claro na mente de vocês? Que é justamente para você dominar. Hein? Escrever. Boa. Quem já faz isso? Como que está? Quem já faz isso? Como que está, de 0 a 100%, o seu entendimento do mercado e seu operacional? Vamos lá. Ligar o cérebro ao tangível. Exatamente. O Samuel botou ali que o Marco Velho já está engraxando as rodinhas. Ah, Uberaba. Só tu mesmo pra fazer o cara rir, velho. Ai, ai. Tá frio demais aqui, gente. 13 graus. Boa noite, Regina Noronha. Como está? Tá. Ó, mas é o seguinte. Tem que ter a prova.
Boa noite, Rafael Oliveira. Tem que ter a prova. Tem que ter a prova disso. A prova disso é... vocês vão mandar... vão bater uma foto... do papel... da sessão. Vocês vão bater uma foto... do papel... para que a gente poste aqui. É... Fábio Darri, boa noite, Mister. Boa noite, pessoal. Eu leio a bula dos remédios, fanático pelo F1 do Windows. Eu também sou fanático por os F1s lá, os Amansa Burro que a gente chama, né, Darri? O Darri é aluno meu. Eu também sou fanático por Amansa Burro. Eu chamo de Amansa Burro. Ó, o Gladson ficou curioso pra ver uma fotinho dessa cadernetinha, né, aí, ó. Boa teologia. Professor Pierluigi Piazzi já dizia, escrever vai para o HD da mente, digitar vai para o HD do computador. Boa, né? Olha lá, o Ricardo Tomé disse que quando anota no papel e você fica vendo, ajuda a conter a emoção de querer entrar em qualquer operação. Vamos. Exatamente. Boa noite, Dan Cripto, como está? Diretamente dos Estados Unidos, né? Para o Brasil. Poderia fazer uma demonstração para nós? Tipo, de uma descrição? Claro que sim. Imediatamente? Opa, só se for agora. Deixa eu só pegar o documento. Claro que sim. Meu querido diário, né? Aqui, ó. Meu querido simulador. Ó, tá aqui, ó. Opa, é pra já. Estão vendo a tela aí? Deixa eu tirar a minha imagem para não ficar poluindo a tela. Estão vendo aí direitinho? Vamos tirar o delay da transmissão, é importante. Manda um exemplo a alguém aí, agora já. Tá? Ó, o Inside Crypto dizendo... e o índice do dólar, em vez de romper topo, tá aí. Obrigado, Insight, pelas notícias. Mister, eu opero opções binárias, tem problema? O dinheiro é seu. O dinheiro é seu, né? Não é? Eu já expliquei por que eu não opero opções binárias. Eu já expliquei por que eu não opero. Mas cada um... ocupa o seu tempo e faz a sua vida o que bem entende, tá? É. Vamos lá. Boa noite, Brahma. Como está? Brahma TV? Para onde mandar foto? Para o e-mail. criarcultura@outlook.com. Tá. Moderadores, por gentileza, passe o e-mail. Então, Fábio Fernandes. Moropes? Ó. Posso ler? Parcelado em 4 vezes, Vinícius. Tô na frente da anotação, né? É novas. Depois eu volto. Ó. Obrigado, Tata. Passando exercício pra nós ali, ó. Anota o exercício, a Tamisa tá passando pra vocês. Sejam gentis, meninos e meninas. Boa noite, Anderson, junto. Brian Gabriel, como está? Tranquilo? Eva Cavalcante, seja bem-vinda. Ó, meu querido simulador, as ordens são sempre a mercado, exceto quando for por estratégia. Data, 29 de junho de 2022, ativo, né? Bitcoin. Tipo de operação. Que tipo de operação você vai fazer, né? É um scalping? O scalping é longo prazo? É um day trade? Que é posição? É um swing? Que é curtíssimo prazo? Ou é um position? Que é um trade para ontem? Como que é aí? Hã? Obrigado, José. Gilberto Zanata Júnior, obrigado, Jefferson.
Exatamente, Samuel. O Heraldo Silva Rabelo, tudo errado. O que que tá errado? Ah, tá, eu falei tudo errado. De propósito mesmo. Falei. É, o scalping é longo prazo, day trade é pra cedo, o swing é em dupla e o position é pra ontem. É isso? Não? Tá errado, né? É, que tipo de operação então? O scalping, bora lá no chat. Bota scalping, escreve qual é o tempo do scalping. É em prazo curtíssimo, curto, médio ou longo prazo? Bora lá, galera. Estamos estudando. Hein? Foco nos estudos. MTK Works. Curtíssimo prazo. Jogo rápido, isso. O day trade. Bota o day trade. E o que que é? Boa, Batman. O day trade é curto prazo. Swing trade, médio prazo. Position, longo prazo. Pronto. Aí a quantidade que você comprou, o preço, a ordem de venda. Saudade do 42, 43, hein, povo amado? Fala pro mister. Saudade. Falava. Como é que é a música lá? Bem antiga a música. Pera aí. Saudade, palavra triste. Quando se perde um grande amor. Procura no Google. Tem um nome. Eu não lembro o nome. É assim, uma parte, ó. Saudade, palavra triste. Quando se perde um grande amor. Na estrada, as coisas da vida, eu vou chorando a minha dor. Quem é que lembra o nome da música? Ó, chegou fotinho aí. O Ricardo Tomé mandou pra nós. Vamos, Tomé. Ó, pessoal, tá aqui, ó. Tá aí, ó. Olha aí, ó. Pra vocês verem, ó. Tomé, como é que tá de 0 a 100%? Tá melhor? Olha só isso, gente. Olha as anotações do colega. Aí sim, ganhasse um ponto no coração do Mister. Uau! Boa, Tomé! Olha lá, divergência. Que tendência de queda. Olha que legal isso, gente. Isso aqui é poderoso. Isso tem poder. Isso tem poder. Sempre estudei assim na minha vida. Gráfico diário, comprar na... na Dema de 80. Olha que legal. Isso tem poder. Parabéns. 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 Isso tem poder. Ó, o nome da música é Meu Primeiro Amor, Roberta Miranda. Essa é antiga, hein? Riota disse, Mr. MetaMask é seguro? 100%. Não tem como saber, né? Tá? Maravilha? Meu primeiro amor, Roberta Miranda. Boa noite, Pamela Tomé, como está? Já vamos ver. Tá, então, vocês têm, ó, que fazer essas anotações aí. Quantidade de compra, ordem de compra, ordem de venda, ordem de stop, lucro, prejuízo. Também temos operações psicológicas, né, que você anota ali. Tá bom? Obrigado, Sereno. A música é Meu Primeiro Amor, Cascatinha e Nhânia. É bem antiga a música. É. Nem lembro o ano disso. 1970, sei lá. Obrigado, menino. Parabéns aí. Boa noite, Riota. Boa. Boa noite, PR Magalhães Trader. Edson Iva. Carlos Antônio. Adriano Rosa. Toma meu like, mister. Boa. Muito bem. Pessoal. Gostaram disso? Curtiram? Gostaram disso? Curtiram?
STC só dá para operar comprado. Exatamente, da, é, Luiz. Sim, Leonel Domingues. O que é ensinado em aulas particulares serve para qualquer ativo do planeta, né? Xerazade, mandei boa noite, sim, peço perdão. Edson Iva, Michael Jones. Ótimo. Tem que escrever, Ari. Tem que escrever, cara. É um processo do aprendizado que as pessoas esquecem. Rodrigo Melocello Bozo, tá bom? É um processo importante que as pessoas esquecem, tá? Esquecem, e isso é muito ruim para os estudos. Tem que escrever. Papel e caneta, assim como o colega passou ali para nós, tá? Peço perdão aí a todas as pessoas que vêm para... Gente, presta atenção. Olhem para o Mister. Eu peço perdão de forma antecipada às pessoas que chegam aqui na live, que já têm experiência de mercado, que já são grandes operadores. Nós temos aqui, sim, tem 420 pessoas. Temos grandes operadores aqui. Eles vêm para cá para acompanhar os estudos, certo? E eu peço perdão a essas pessoas quando a gente trata de assuntos assim, assuntos desse nível, que é importante para todos, tá bom? Peço perdão aí. Eu sei que as pessoas querem ver operações, né? Querem ver o cara operando, comprando, vendendo. Enfim, querem ver coisas assim, bacanas e tal, mas... Por isso que é uma live séria, uma live com objetivo, tá? Uma live que vai levar você para um novo patamar através dos estudos. E também peço perdão às pessoas que vêm aqui e ficam apenas 5 minutos, 10 minutos e vão embora, porque talvez não tenham paciência para escutar uma conversa dessas, né? É uma conversa que parece que não traz nada de positivo. Só parece. Mas é uma conversa poderosa, gente. Uma conversa que traz mudanças. Nem que seja bem pequenininha assim, ó. Mas ela traz. Domingo é o filme de ação. Eles querem isso? Querem ação. Tá? Eu tenho certeza que é muito importante isso, tá bom? E lembra, eu quero que vocês tenham em mente que vocês observam que aqui nós não falamos de dinheiro, porque cada um tem o seu dinheiro. Eu já expliquei isso para vocês. Ó, o JR Fla mandou também ali, ó, a imagem. Boa, JR. Ó, o JR Fla, ó. Vamos ver mais uma? Obrigado, Ricardo Tomé. Ó, o JR Fla aqui, ó. Pessoal, tá aqui, gente. Uma salva de palmas. Olha só isso. Pessoal, JR Fla, e aí? Tá melhorando? Eu quero teu feedback no chat aí. Como é que o Ricardo Tomé tá melhorando? JR Fla tá melhorando, fazendo desta forma. Uma salva de palmas, gente. Essas pessoas... maravilhosas. Poxa. Olha que legal isso, cara. É. Opa! Deixa eu pegar outra. Olha isso, ó. Ordem limitada, ordem a mercado, stop limit, stop gain. Que legal. Parabéns aí. Olha que bonita a letra. Olha só, existe beleza aqui. Ah, Mister, mas é um garrancho? Não. É a beleza, é a arte da escrita. É a arte da escrita, tá? Parabéns, cara, mais uma vez. Parabéns mesmo. Parabéns. Muito importante fazer essa ação, tá? Vai ajudar bastante. Tá bom?
E aquelas pessoas que chegam aqui e não têm paciência, não tem aí o que fazer. Acredito que você tem que rever aí os seus conceitos, porque uma live dessa é uma live para você ficar nela. Nós estamos aqui todos os dias, de segunda a sexta, das 20h30 às 23 horas. Nós estudamos juntos, gente. É uma sala de estudos gigantesca, enorme. Tá bom? Show? Vamos continuar, então. Míssel também não tinha paciência e quantas vezes saí e entrei na live. Um dia eu assisti do começo ao fim. Adivinha? Hoje eu sou um membro Padawan e só não sou aluno ainda por falta de grana. Beleza, teologia? Mas vai chegar lá. Devagarzinho. Boa, JR. Obrigado, Adilson, Humberto, Everton Max, Adelino. Produtivo, exato. Obrigado, Edson Iva. Mister, o senhor viu a UNF? Às 2 da madrugada bateu 6,90. Sério que bateu? Já vamos ver lá, Diegão. UNF. Bateu 6,80? Mas, o dada foi, né? Estava no nosso radar. Ótimo. Duvido aí, não levaram, né? É novas. Vocês perceberam que não levaram daí. É a resistência de preço ali em UNF, tá bom? Agora vamos aguardar novas movimentações. Vamos começar os estudos então? Na real, a gente já está estudando desde as 8h30, né? Já. Exatamente. Vamos lá, então. Boa, Abzai. Josué Edson, José dos Santos, todos os dias assistindo. Seja bem-vindo. Gilberto Zanata Júnior, foi a 6h88. Danilo Veri, grande Danilo, seu lindo do Mister. João Fernandes. O Dead Cat Bino disse, a turma só quer moleza, é tudo fácil, ser resiliente nos traz mais prosperidade ainda, com certeza. Obrigado, Abzai, José Laurindo. O José Laurindo disse assim, a minha professora não via assim. A professora sempre ligava com a gente que a nossa letra era feia, né? Mas era o jeito que a gente tinha de escrever mesmo. Gustavo Cavalcante, Anderson, boa noite. Agora tem mais dois assistindo comigo, Arthur e Carlinhos. Sejam bem-vindos, Arthur e Carlinhos. Eros Kadhafi, chegando agora, né? Boa noite, José. Ângelo Toniolo. Ficou gente pendurada na batida, né? Boa. Danilo Costa. Gente grande pendurada na batida, né? Vamos ver essa volta aí, tá? Por enquanto, tá perigoso. Pode fechar o Marubozu. MOOC de redes no gráfico mensal. Puta, maravilha. Muito bem. Vamos lá, então. Tirar o delay da transmissão primeiro. Thiago Crespo dos Santos. Também mandou a imagem ali dele, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Tá aí. Continuado da transmissão, 21 horas e 39 minutos do dia 29 de junho de 2022.
Neste momento está fazendo 13 graus. Dani César. Obrigado, Pomar. Vamos lá. De 10 a 1. Para a gente começar os estudos de análise gráfica e clássica. Vou contar de 10 a 1. Quando chegar a 1. Vamos de amor no chat. Obrigado, Eros Alvin. Times in Trades. Desculpa, não estava no último negócio. Agora está atualizado, Marcel. Obrigado por me alertar. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2, 1, amor no chat. Boa. Amor, meu grande amor, não chegue na hora marcada. Aí sim. Bitcoin já indo aos 20 mil dólares. Vamos ver como é que vai ser o 20 mil aí. Estão trabalhando essa região de preço, 0,46 de queda. Muita agressão vendedora aí. Marquito na área. Marquito na área no Bitcoin por enquanto, hein? Pode vir, Marcos. Lá vem o Marcos. Chapéu da Bruxa fecha no 19.800 dólares. Naquela região de preço ali, 19.820, 19.820, 19.850. Tá vindo devagarzinho. Estão segurando no 20 mil. Tem muita defesa aí. Vamos ver se o comprador vai tentar segurar. Gráfico do 10 na tela. Olha no lance aí, hein? Amplitude não tem. Pequena demais. 545 dólares o amplitude. Vai mexer. Olha a 19. Bateram o 20. Bateram o 20 e voltou. Bateram o 20 e voltou. 0,51 de queda. Estão trabalhando 20 mil. Muita... Tem muita gente que compra preço psicológico, tá? Obrigado, Eric. Depois o Mr. passa as outras fotos ali que o pessoal manda. Roginho engraçada com sucesso. Exatamente, Samuel. Olha como segura o 20 mil. Por que que segura? Preço. Isso aqui é um preço que a gente chama preço psicológico, tá? Números redondos. 10 mil, 20 mil, 30 mil, 40 mil, 50 mil, 60 mil, 70 mil. São números redondos, tá? Então eles brigam muito nessa região de preço. Tá? 20 mil estão trabalhando aí, ó. Obrigado, Tony Rodrigues. Obrigado. Ó, o Magdiel disse que engraçado que LUN6 está indo oposto ao BTC. Só pode ser manipulação. Com certeza é, Magdiel. Com certeza é. Ó, Celsius liquida se bater 13 mil. Por enquanto, mock de redes. Já vou estudar no gráfico maior para ver os objetivos lá, tá? É. Por enquanto, só vamos nessa esse momento do mercado. Já vamos estudar. Boa, Thiago. Rubinho. O 20 mil é um preço psicológico. Strax está subindo, gente. Strax, nós estamos no trade aí, hein? Elf, Strax. A Elf a gente já vai ver também. Boa, Leudo. Boa noite para você, Thiago Dimas, Marco Dimas. Mister, o que são as barrinhas em vermelho e azul que ficam alterando do lado do preço aqui na direita, né? Essas barrinhas aqui, né? Você diz. São o book de ofertas, Thiago Klemps. Book de ofertas. Livro visual. Livro visual. Eu quero estudar com vocês o Triple Screen para a gente ter dimensão de mercado. Eu não gosto de vir para cá pro 10 sem estudar antes os outros tempos gráficos, tá? Eu não tenho o hábito disso. Vamos lá, então. Douglas Mombach, mostra um trade na prática aí. Tô operando para eu ver. Ah, Douglas. Oh, meu querido Douglas. Eu sou obrigado a pôr a câmera de novo. Douglas. Senhor Douglas. Há quanto tempo o senhor vem acompanhando a live? Fala pro Mister. Olha pra mim aqui e fala comigo. Hein, Douglas?
Já vou chegar lá, Samuel. Márcio Cardoso, obrigado. Obrigado, né? Conselho para trades? É, sabe assistir, Márcio Cardoso. É. Boa noite, Mister. Parabéns pela live. Operar sem ferramentas de informação ou plataformas boas é muito difícil. Para quem está iniciando, qual o conselho para os traders? Papel e caneta, que a gente já estudou. Vamos ver há quanto tempo ele está na live. Estudar, né? Olha lá, a Aline disse, ó, eu tô aqui há menos de 2 semanas e já vi ele fazer 7 operações ao vivo. Boa! Três dias que ele tá? Pessoal, deem uma, né, uma folga para o colega. Faz 3 dias que ele tá aí. Ó, o Douglas tá há 3 dias. Então, Douglas, continue assistindo, tá bom? Continue assistindo. Mas uma coisa que eu quero que você tenha em mente. Você está desde o começo da live, você chegou a escutar tudo que a gente falou de lá das 8h30 até agora. Hein? Seja muito bem-vindo, né? Fique à vontade, é sábio assistir. Essa é a palavra de ordem. E uma coisa muito importante. Não operar também é operar. Sabia? Repita, tá bom? Maravilha. Podemos continuar. A demanda de energia da rede Bitcoin. Tá aí. Ó. Bitcoin Network Power Demand. Estamos com 10.31 GW. Esse valor ele vem diminuindo desde o começo do mês. Tá? 10.31 GW significa que estão ainda, continuam desligando, tá? Continuam desligando os equipamentos. O Rodrigo, ô Rodrigão, desde que tudo era mato, o Rodrigo botou ali, o Rodrigo me conhece há 5 anos, né, Rodrigo? Olha aí, ele botou ali, ô, pera aí, Mister, se você é macho. Obrigado, Lilian. Então, pessoal, continuam desligando aí a mineração, tá? Continuam desligando os equipamentos de mineração. Vamos ver nosso sumário. Neste momento no sistema, 20.067 ativos digitais. As corretoras são 511. Subiu um pouquinho de corretora aí. Capitalização do mercado, abaixo aí dos 900 bilhões de dólares. Na casa dos 895 bilhões de dólares. Faça uma conta comigo. Faça uma conta comigo. Agora, nesse exato momento. Peguem os 895 bilhões de dólares e dividam pelos 933 milhões de dólares para a gente saber o percentual de grana que entrou só em um STC. Dividam aí. Façam a conta aí. É o total de capitalização do mercado. É o contrário, né, gente? Para ver a proporção, desculpa. Vocês vão dividir 923 milhões. Vocês vão dividir 923 milhões... dividido, vou anotar no chat, dividido por 895 bilhões. Quanto que representa isso? Já vou falar sobre isso, Foguete Cripto. O senhor poderia explicar, quando possível, sobre as máximas e mínimas do dia anterior nos gráficos? Eles auxiliam a traçar suporte a isso? Suporte à resistência. Quanto é que representou? 0,11%, gente. É muito dinheiro para... Pessoal, raciocine logicamente a quantidade de dinheiro que colocaram
num par de ativo. 0,11% do total que a gente tem. Só que pensem, tem 20 mil ativos no sistema. Tá? Obrigado, Nilma. É pump and dump. Exatamente. Boa, Maurício. O Bill Gates colocou ali, ó. A tendência é diminuir mais a mineração quando acontecer o próximo halving. Vai reduzir pela metade os blocos minerados atualmente e também as recompensas dos mineradores. Obrigado, Bill. Com certeza, Samuel. O bear market está aí, ao vivo e a cores. Obrigado, Douglas. É sábio assistir. Pura especulação, exatamente, Fernandes. Tá? O volume está aumentando um cadinho, né? O volume está aumentando um pouquinho. Ontem estava 52 bilhões, hoje 61 bilhões de dólares. Se fizer essa conta aqui, ó, pelos 930 milhões, o percentual é bem maior. A dominância do Bitcoin está aumentando para 48,2%. A do Ethereum está diminuindo para 14,9%. O Ethereum perdendo terreno frente ao Bitcoin nesses últimos dias, né? Com esse mercado lateral indo para 14 dias, o Ethereum perdendo terreno aí. A taxa de gás do Ethereum, 81 GWEI. Sai notícia do MEG, o Ethereum cai mais que o Bitcoin. Qualquer noticiazinha do MEG, o Ethereum vai lá e cai mais que o Bitcoin, tá? Vamos ver as notícias. Ó, lá vem elas, ó. Só tem bomba, gente. Só tem notícia bomba hoje. Só pauleira. Já vamos ver, Sereno, ó. O Sereno já disse ali, ó. Dessas 511 exchanges, corretoras, pelo menos metade tem um grave problema que se chama insolvência. Já vamos ver a insolvência já. Preço de máquinas para minerar Bitcoin já caiu mais de 60% em 2022. Tá aí, é justo, justíssimo. Os equipamentos de mineração baixarem o preço. Para ver se o cara consegue vender alguma coisa, né? Porque não tá tendo lucratividade minerar nesses patamares de preço. Então tem que ajustar a realidade aí para que você tenha um ROI, né? Um retorno sobre o investimento. Para que você tenha retorno sobre o investimento aí. Pelo menos aí, no máximo. Eu acredito que o ideal, desde quando eu tive o prazer, na época, né? De estar envolvido com mineração. O ROI, o retorno sobre investimento, era de 1 ano e 4 meses apenas. O que significa isso? Que nós pegávamos o dinheiro, comprava o equipamento e todo custo para minerar se pagava em 1 ano e 4 meses. No ano passado, este retorno sobre investimento estava em 2 anos e 6 meses. E agora, quem sabe, né? Com a baixa do preço dos equipamentos, nós tenhamos aí, novamente, né? O atrativo, né? Que é o retorno sobre investimento. Que é você, por exemplo, pegar 100 mil reais, comprar tudo isso e montar várias rigs de mineração. E depois de, por exemplo, 1 ano e 4 meses, o seu 100 mil que você colocou ali volte para você. E a partir do 1 ano e 4 meses, a partir do quinto mês do ano, você já tem aí lucro sobre a sua mineração, tá bom? Por enquanto, agora Gladson, com a queda dos preços dos equipamentos de mineração, vai voltar a ser sim uma atrativo bastante, né? Vai ser aquecido esse mercado novamente de mineração.
Obrigado, Edson Iva, ajudando o colega ali, o Douglas. Ó, grande empresa de mineração de Bitcoin fecha as portas. A mineração de Bitcoin tem visto um declínio na lucratividade nos últimos tempos. Tá aí. Olha só, Roger Ver faz trade alavancado em Bitcoin Cash e supostamente quebra corretora. Olha só os caras dando tiro no pé, gente. Olha o perigo, ó. Tá aí, ó. A Coinflex, uma das muitas plataformas que congelaram saques de clientes este mês, está enfrentando uma crise de liquidez devido a suposto trade. Tá aí, ó. Olha só. Boa, Samuel. Samuel teve o ROIzinho dele ali em 4 meses, ó. Obrigado, Beraba. Obrigado, Edson, mais uma vez. Geislane Nazário, seja bem-vinda. Obrigado, Lilian. Aí os caras operando o dinheiro das pessoas. A gente já conversou sobre isso, tá? Quem aí já pegou o dinheiro de terceiros para operar no mercado e teve problemas? Bota aí, só escreve. Problema. O Eros botou que em 2018 o gráfico da mineração caiu 40%. Temos margem para cair mais. O Bitcoin vai adaptar a dificuldade, mas diminui a segurança. Exatamente, Addison William. Esses contratos aí, se um cara investe dinheiro demais e sobe ou desce de acordo com a escolha, meu amigo, haja dinheiro para pagar. Exatamente, Addison. Obrigado, Júlio César. Olha aí, ó. O Eros, Rodrigo, José, Maurício, zona de tráfego. Boa, Paulo. Josu Edson, olha aí, ó. E deu, tá? Jamais façam isso. Operem sempre com seu próprio dinheiro, tá bom? Próxima notícia. Só tem bomba hoje, cara. Fizeram até uma charge, o grande inverno cripto, que está acontecendo há meses. Aí vem uma coisa boa aqui, pelo menos no meio dessa muvuca. Banco Estatal VTB e Fintech executam primeira transação de ativos digitais da Rússia. Coinflex diz que calote de Roger Ver motivou a empresa a bloquear saques dos clientes. E a culpa vai indo para as pessoas, né? E eles não culpam a si mesmo, cara. É impressionante como as pessoas têm um problema gigantesco, né? De reconhecer o próprio erro. Nossa. Ai, ai, que tristeza. Boa noite, Arthur. Maurício, tranquilo, né? Com a diminuição dos mineradores de BTC, quais os riscos para o sistema? Não tem risco nenhum. As transações vão ocorrer no seu tempo, tá? Como ocorria antigamente. O Pomar do Carmo disse que no meu sítio tem energia solar e não utilizo toda a produção. Será que atualmente compensa montar a rede de mineração? Com certeza, agora sim, Pomar. É um momento bom, acabamos de falar sobre isso. Ó, o Olivan Benavides botou para nós. MicroStrategy aumenta a aposta Bitcoin e volta a comprar criptomoeda após 2 meses para a empresa comprou 480 Bitcoins. Boa, Olivan. Esse é parceiro, esse eu gosto. Esse é o cara raiz. Esse aguenta no peito. O Addison disse que esses contatos para mim só devia ter a fazer todos... Esses contatos para mim só devia ter e fazer todos aconselho em grandes corretoras mesmo. Huobi, Binance, só as gigantes. Porque se der bom de boas, em pequena é de lasca. Exatamente, Addison. Mister, qual a importância do stake para o sistema? Então, você deixa o ativo digital lá, Paulo, para validar transações. O objetivo do stake, gente, é para funcionar como validador. Lembra, Paulo? Prova de trabalho,
E prova de participação? A prova de trabalho é usar um equipamento, uma placa lógica para fazer conta matemática complexa, né? E a prova de participação é deixar o teu token, né, ali para que ele seja usado pelo sistema para validar transações. Tá bom? Beleza, Magdiel? Estamos juntos mesmo. Boa, Sereno. O Sereno trabalha com energia solar, atendendo todo o estado de São Paulo. Boa, Sereno. Boa noite, Compre Calçados, Ângelo Toniolo. Banco Central de Taiwan diz que está trabalhando em moeda digital. Está aí. Pelo menos a tecnologia está se desenvolvendo aí para os governos, né? Opa, olha aí o que aconteceu, ó. Olha aí, ó. Capital processa Banco Itaú após ter conta bloqueada. Opa, o Banco Digital Capital está movendo um processo contra o Itaú após ter sua conta bloqueada e não conseguirem reaver seu dinheiro preso. Aí, ó. Viu como vem? Viu como o negócio aparece depois, ó. eBay registra pedido de 3 aplicações para o metaverso e eles continuam aqui, ó. A gigante americana de comércio eletrônico eBay vai entrar no metaverso. Tá aí, ó. Tá aí o problema da Binance, exatamente. Tu viu como vem? É. Boa noite, Rafael Ivens, meu querido aluno. Fabiano Barreto. João Victor Dias. Mister, você acredita que lançaram algum toque sobre a Copa do Mundo? Já lançaram? Não vi ainda. Amanhã tem balanço na economia americana. Se vier abaixo, prepara a precificação do mercado de baixa. Boa, Adson. Obrigado, né? Tá aqui, ó. Tribunal ordena liquidação da Three Arrows Capital. Tá aí a primeira empresa já sendo liquidada por não saber atuar no mercado. Um tribunal com sede nas Ilhas Virgens Britânicas ordenou a liquidação do fundo de hedge de criptomoedas Three Arrows Capital. Lá vem a pancada, tu viu? É. Aqui eles têm que aguentar, gente. É. Um ano após a lei controversa. Só tem bomba hoje. Um ano após a lei controversa, El Salvador pode estar a um passo de abandonar Bitcoin. Não. Eu não acredito que isso vá acontecer, tá bom? Pressão do FMI deve levar à revogação da lei que transformou o BTC em moeda legal. Mas salvadorenhos querem manter a cripto viva no país. Eu também quero que eles mantenham a cripto viva no país. Queria eu ser um Elon Musk da vida para injetar lá no El Salvador pelo menos aí alguns bilhões de dólares. Compraria Bitcoin para El Salvador. Se eu tenho grana hoje sobrando à vontade, se eu sou poderoso nesse mundo, eu dou dinheiro para El Salvador manter isso aqui. Eu faço isso, gente. Espero que tenha alguma alma bondosa no mundo que veja esse processo aqui de El Salvador e ajude a empresa, o governo, ao invés de ficar o FMI no cangote dos caras. E deles, eles vão dizer assim, né? O que eles vão dizer para El Salvador? O que eles vão dizer se os caras abandonarem? O que eles vão dizer? O que todo mundo fala? Aquela velha história, né? Eu te avisei, não é? Feio demais isso, cara. Feioso demais isso, cara. Demais. É, exatamente. Q
queda das criptomoedas tem maior impacto sobre pessoas comuns, sugere New York Times, tá aí, ó. Embora o crash das criptomoedas tenha afetado todos os investidores, desde aqueles que fazem pequenos aportes mensais de R$100 até a MicroStrategy e seus 129.628 bitcoins. Tá aí, ó. Até o pessoal, até o varejão, também está sofrendo o impacto aí da depreciação dos ativos digitais. El Salvador comprou BTC no topo. Praticamente, né? Boa noite, Johnny Anthony Pérez. Exatamente, Gil Gomes. Pentágono divulga estudo com vulnerabilidades do Bitcoin. O Pentágono, por meio de uma unidade especial, divulgou um estudo contendo várias vulnerabilidades do Bitcoin, assim como a rede Ethereum. Olha aqui, isso aqui tem que ler na íntegra, tá? Isso aqui tem que ler na íntegra. Então, depois vocês leem, me passem aí por gentileza. Olha essa aqui, outra bomba. Só tem bomba. Terraform Labs tinha 3,6 bilhões em stablecoins potencialmente usadas para manipular preços, diz estudo. O responsável pela Terra Luna, Duke Noh, continua a ter em problemas com a justiça, o que em novas alegações apontam que o colapso foi porque o cara tinha dinheiro lá para manipular o mercado. Obrigado, Letiele Graciano. Obrigado, boa noite, desejo nervos de ferro a todos e que a voz do Mister venha nos acalmar. Obrigado, man. Exatamente, Kadhafi, concordo contigo. O Samuel diz que pelo que estudei sobre El Salvador, esse BTC no topo foi uma jogada de política tão corrupta quanto a nossa. Olha aí, ó. Obrigado, Samuel. Uma notícia aqui já para ajudar, né? HTC lança smartphone com foco no metaverso, NFT e criptomoedas. E está aqui a notícia de maior impacto, na minha opinião pessoal, que nós já vemos antes dessa notícia sair. O que que nós estamos aqui todos os dias na vanguarda já estávamos atentos, observando e conversando? Quem lembra? Mister, como o BTC com essa volatilidade toda vai ser usado como meio de negociação? Veja, Salvador comprou o BTC, criou uma carteira pública e deu $30 para cada cidadão. Esses $30 viraram, né, quem não gastou, quem não usou, virou, tá virado em $12, por exemplo, neste momento, né? Quem não liquidou, quem não realizou. Exatamente, Anderson Alves, Luna foi bem pior. Mister, essas notícias não são manobras do governo, já que não conseguem controlar as criptos, melhor é tirar de circulação. É, pode acontecer essas coisas sim. Ó, o Mock falou ali, ó. No dia seguinte, 60% da população sacou os $30. Boa, fizeram bem. Isso quer dizer insolvente. Insolvente que não tem dinheiro para pagar. Procure no Google, lá no dicionário. Boa noite, Silva, como está? Procure um dicionário lá no Google. Insolvência. Insolvente. Significa não ter dinheiro para pagar. Só confirmem lá, por gentileza, para ver se eu não estou falando bobagem aqui, por favor. É importante confirmar. Várias exchanges estão secretamente insolventes. Mas esse secretamente não é tão secreto, né? Porque a gente está... Fala pro Mister. É um checão sem fundo, diz o Denis. Boa noite, Zé da Script. Chegou, man. Obrigado, Aurélio. Ô, oh, esse secretamente aí que não tá tão secreto, né? É, nós já estávamos, pelo menos nós aqui já estávamos de olho, né? Insolvente não era produto de limpeza, disse o Adson. Ó, oh, o Rodrigo pegou para nós. Obrigado, Moraes. Significado de insolvente, adjetivo que não tem condições ou meios de pagar aquilo que deve. Inadimplente. Obrigado, meu. Obrigado, Douglas. Boa, Douglas. Aí sim.
É aquele que não tem meios de pagarem, tá? Isso não é tão segredo, né? Aí, vamos lá. Deixa eu falar dessa aqui, ó. Pra gente fechar os estudos das notícias. Ó, fundador da FTX disse que algumas exchanges estão insolventes. Aqui, ó. Estou esperando o Bitcoin testar os 1.100 dólares, afirma autor de Pai Rico, Pai Pobre. Tá. O que que esse cara falou no mês passado? Pra te ver, não dá pra confiar, gente. É. Não dá pra confiar, não dá pra entender. Não, não dá. Deixa eu botar um monte de seta aqui. Um monte, várias. O padrinho perguntou, mas quais seriam essas corretoras, mister? Das 511, eu acho que uns 90% man, não tem dinheiro. Aham. Uhum. Tô sendo sincero, cara. Das 511 corretoras que a gente vê ali, acredito que 90% não tem dinheiro para pagar o povo. Esse tá jogando pé de avião faz meses, né? É. Tá? Então esse cara aqui, ele é contraditório. Ele é muito contraditório. Porque no mês passado ele falou que ia 100 mil. Aí depois, no outro mês, falou que ia 250 mil. Aí depois, agora tá falando que vai a 1.100. Então, faz sentido. A notícia da MicroStrategy já se colocaram aí. Ah! Olha que legal. Pra nós agora, tá? Pra nós. Depois a gente tem que ver. Se todos sacarem, dá ruim. Até no mercado brasileiro. Nem banco tem dinheiro. Exatamente, gente. Presta atenção. Presta atenção. Ó. Se todas as pessoas do mundo forem no banco agora, né? E forem lá e pedirem o seu dinheiro. Todas as pessoas forem pedir o seu dinheiro. Não tem dinheiro para pagar todo mundo. Nem os bancos, nem o mercado tradicional, gente. Pode ter certeza disso. Absoluta. Ó, a Anatel regulamenta a parede de mineração de criptomoedas. Tá aqui. Uma notícia muito boa para quem quer minerar. Começar pequenininho, tá? Ó. Anatel regulamenta aparelho de mineração de criptomoedas. É um aparelho que minera Helium, HNT. Ele chama-se Hack V2 Helium Miner Hotspot. Custa em média R$4.000. Tá? Acredito que, para quem quer começar, ó, ele é pequenininho. Cadê ele? Ué? Ah, tá. Aí eu abri aqui, peraí que eu vi, fiz assim, ó. É isso aqui, eu cliquei, fiz assim, ó. Isso. Tá aqui o bichinho, deixa eu mostrar umas imagens dele. Ó. Aí, lógico, você tem que fazer conta matemática, né, gente? Tem que fazer conta matemática. Tem que fazer a conta matemática, ó. Isso é tão legal, eu acho isso tão legal, isso, gente. Vocês não têm ideia do quanto eu acho isso bacana. Essas coisas de tecnologia. Aham. Uhum. Eu já vou começar a pensar aí, vou fazer conta matemática, né? Para comprar, vou fazer conta matemática, tá bom? É. Por exemplo, pegar o valor dele, mais a taxa de luz, etc e tal, dividir para ver quanto tempo o retorno sobre investimento. Exatamente, Douglas. Isso aqui é um aparelhinho, para fazer mineração. Exatamente, Douglas. É um aparelhinho para fazer mineração. Exatamente, Anderson. Minerar é bom, sim. Obrigado, CryptoCat. Exatamente, Rocha. Tem que ler os fundamentos dele. Vai falar com o Ângelo Cavalcante. Parece um HF de 1980, né, passarinho?
Ó, o HNT hoje está a 9 dólares e 25 centos, ó. De Bitcoin não tem para vender, Renata. Esse aqui minera HNT, tá? Vou deixar o link para vocês lerem com calma, estudarem. Eu acredito que para quem quer começar, mas faça a conta matemática antes, tá? Eu vou fazer as contas também. Primeiro eu vou ver onde tem para vender. Vou ver quanto custa. Fazer as contas, ver quantos HNT ele minera por dia, a proporção, toda aquela conta matemática, tá? Por favor. Maravilha? Tá bom? Parece aquelas máquinas de sair fumaça das danceterias, né, Anderson? Boa noite, Wesley. Como está, Carvalho? Então, aí é que está. Eu também não sei, gente. Eu tô sabendo a notícia agora, tá, Wesley? Pessoal, todas as perguntas que vocês estão fazendo são pertinentes. São pertinentes. Porém, eu também não sei responder, porque é novidade para mim. O Antônio disse ali, ô Neto, eu acredito que o problema das criptos, do ponto de vista de programação, é o custo para a resolução de hash de transação. Essa expansão das bitcoins veio apoiando no algoritmo já antigo. Apoiado, né? No algoritmo antigo. Obrigado, Neto. Importante a informação, Antônio. Obrigado por passar para nós. Quem conseguir criar uma rede com um custo de transação aceitável e manter o sistema descentralizado, não apoiado em sistema já existente, vai permanecer como moeda digital universal. Boa, Neto! Boa, Netão! Wesley perguntou sobre a média, também não sei. E se caindo as minerações, você acha que é viável investir nesses aparelhos? Sim, Moisés! É o momento que a gente tem que entrar na parte de mineração, gente. Obrigado, Sandra Lopes. Me ensinei um minuto de sua live de estudos é desperdício. Obrigado, Sandra. Exatamente, Naldo. Parece um inalador, diz o outro. O Claudio perguntou se eu já escutei a música Feira de Acari. Já. O Eduardo B. O S&P caindo e dólar disparando contra seus principais pares. Opa. Nós estamos de olho aqui, ó. Olha lá o S&P aí na tela já. Já vamos estudar. Estamos estudando. Obrigado, Eduardo. BTC lutando lá nos seus 20 mil dólares. Exatamente. Já vamos ver, Renan. Ó, o Daniel botou ali, ó. Carlos, se eu não me engano, esse device serve para validar as transações HNT como se fosse autorização de transações de forma descentralizada. Assim você é recompensado pelo token na medida que valida. Boa, Daniel. Obrigado, José Henrique. 225 dólares na Amazon. Boa. Trailer net, tranquilo mesmo. Vamos ver aqui a correlação entre S&P e Bitcoin. Olha o gráfico diário. Observe aqui, gente. O que a gente vem conversando e prestando atenção aqui, ó. Lá no lado direito da tela. Vamos de novo aqui comigo, ó. O que que está acontecendo nessa correlação que a gente vem observando e estamos atentos? Observem aqui, ó, à direita. Eu vou dar o zoom para vocês verem aqui, ó, primeiro. Dá para enxergar bem aí? Conseguem ver na linha de baixo, né? Foi zoom demais. Assim dá para ver. Ó, aqui comigo, vamos lá. Olho nos estudos. Observem que a linha branca, essa linha branca correndo, é o Bitcoin. Tá? E os candelabros japoneses são o S&P. Observe que aqui na direita, ó, na alta do S&P, o Bitcoin está parado. E na baixa do S&P, o Bitcoin também está parado. É nítido isso? Dá para ver bem aqui? Que é o que nós estamos conversando. Quando nós temos uma alta do S&P mais íngreme, o Bitcoin ele está fazendo um movimento com menos amplitude. E o inverso é verdadeiro. Quando temos a baixa mais forte do S&P, o Bitcoin ele se comporta de forma mais lateral. Está muito visível aqui aos nossos olhos. Tá?
Bom, Arthur, parabéns pelos estudos. Ótimo. Esse é o gráfico diário e vocês estão vendo essa relação aqui, nítida. Vamos baixar o tempo gráfico para uma hora. Gráfico horário. No gráfico horário. Observem bem aqui, ó. A correlação. Já estamos de olho aqui, ó. Observem bem a correlação aqui, ó. Gráfico horário. Olha como o S&P no dia de hoje, que teve a notícia, foi neutra, né, para o mercado, a economia, né, foi neutra. Observe aqui, ó, essa neutralidade sendo mostrada também no gráfico, tá? Esse é o gráfico horário. Bitcoin, a linha branca, S&P, os candelabros. E agora vamos ver num tempo gráfico menor. Vamos ver num tempo gráfico menor. Gráfico de 5 minutos. Olha só que interessante. Como no gráfico de 5 minutos, já estão os ativos andando lado a lado. Lado a lado aí, ó, no gráfico de 5 minutos. E vamos mais. Vamos lá no gráfico de 1 minuto. Olha o gráfico de 1 minuto. A representação aí da movimentação do preço. Como os ativos, eles, num tempo micro, andam de forma bem semelhantes aí, ó. Olha a movimentação. Então a gente teve a batida do S&P agora há pouco, ó. Ó, nós tivemos a batida do S&P desde as 21h45 até as 22h18. Lá do 3814, o bola. 3814, bola. Caiu 14 pontos. 14 pontos, né? E o Bitcoin está acompanhando esta queda do S&P nesse exato momento, sim ou não? Bem? Vamos lá ver então, né, no gráfico, a correlação do Bitcoin e S&P está estudada, está acompanhando, mas no macro não está acompanhando já de forma rigorosa aí no macro, tá? Quando o S&P tem uma queda muito forte, Bitcoin, a queda do Bitcoin é menor, e para cima, quando o S&P tem uma alta forte, o Bitcoin não acompanha a alta na mesma intensidade, tá? Isso já observamos. Tá bom? Vamos agora para os estudos do Triple Scan. Vamos lá então para o Triple Scan. No gráfico semanal, o preço está acima ou abaixo da média móvel. O Eric Linardi, por explicar o que é ponto? Ponto é o tique do gráfico, é o tique do preço. Eu marco como a gente, operador, fala que é ponto. O Ethereum renovou mínima, já vamos ver. Preço abaixo da média.
Como que está o MACD? O MACD. As médias estão apontando para baixo. Como que está o histograma MACD? O histograma está forte aí, hein? Olha só que interessante. A semana não terminou ainda, tá? O MACD, o histograma, está ainda dizendo aqui que a força vendedora está diminuindo, tá bom? Força vendedora diminuindo, porém, as médias estão apontando para baixo. Então, já temos o resumo, pelos indicadores técnicos, temos o resumo da tendência do semanal. Qual é a tendência do gráfico semanal? Alta ou baixa? Obrigado, Tata. Tendência de baixa. Muito bem. Como que está o gráfico diário, né? No gráfico diário, o preço está acima ou abaixo da média móvel? Abaixo da média. E o estocástico? Como que está o estocástico? O estocástico está comprado ou vendido? Estocástico vendido. Pelos indicadores técnicos, como que está a tendência do gráfico diário, alta ou baixa? Tendência de baixa. Muito bem. Mísseis, os candelabros de 5 minutos é a média dos candelabros de 1 minuto? Sim, exatamente, Douglas. Exatamente isso. Vamos para o intraday, então. Semanal em queda, diário em queda. Estamos indo para o quinto dia de queda aí no Bitcoin. Vamos para o intraday. No intraday, vamos ver o gráfico diário primeiro. Ó. Nós já registramos a máxima e mínima do dia anterior, tá? Para a gente ver a amplitude do mercado. A amplitude nos serve para fazer operações no mercado. Quanto maior a amplitude, melhor para operar. Quanto menor a amplitude, não é tão bom operar com amplitude muito pequena. A amplitude é vista entre máxima e mínima, 20.407 menos 19.820. Amplitude de 587 dólares. É muito pequena esta amplitude para estar atuando no mercado, tá? Obrigado, Rodrigo José. Júlio César, Abzai. Daniel Rodrigues, boa. O que, que nós temos que colocar aqui neste gráfico que também é muito importante? Temos que trazer a média aritmética. De quantos períodos agora? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 períodos. É a nossa média aritmética simples, tá? Para calcular a média desta amplitude do mercado, para que a gente tenha um consenso de preço aqui. Vamos lá. Média aritmética. Vamos botar o período dela.
15 períodos. Pronto. Vamos conferir. Vamos conferir. Dois dias, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Exatamente. 15 períodos é a nossa média aritmética. E ela está, neste exato momento, nos 20.491 dólares. Opa! Vamos marcar aqui uma linha nos 20.491 dólares. Vamos arredondar. Vou botar 20.500, né? Para arredondar. 20.000. E 500 dólares para arredondar aqui a média aritmética do período que a gente selecionou para esta faixa de negociação que está acontecendo neste cenário atual. Lembramos que nós já tivemos aqui no passado recente uma faixa de negociação que durou aí seus 33 dias, tá? 33 dias durou a faixa de negociação. E a gente usou a média aritmética para estar aqui monitorando, né, este cenário. E ela foi... A média aritmética que a gente usou aqui, ela foi eficiente para as nossas operações de mercado? Sim ou não? O Douglas perguntou, por que você decidiu contar 15 velas e não 30? Porque são os 15 dias que estão de lado, Douglas. 15 dias que o mercado está lateral. Está com cara de acumulação, exatamente, Rodrigo. O volume vendedor está diminuindo no semanal, gente. Boa noite, José Mônico, tranquilo mesmo? Bora estudar. Grande Atos Miller, quanto tempo mesmo? Seu lindo do... Como vão as coisas por aí, tudo na paz, tudo... É, esse trem aí está em um caixotão, exatamente, Atos, grande Atos Miller, pessoa maravilhosa e que me ajudou muito na época que eu estava aí com muitos problemas na minha vida, e o Atos Miller, uma salva de palmas ao Atos Miller, gente, me ajudou demais aí no meu desenvolvimento, obrigado, né? Ayrton Henrique, sou novo, Anderson. Vou aplicar essa técnica de anotar também. Perdi 6 dólares esses dias, com um capital de 70 dólares. Entro e encerro operações, tem que estudar mais. Então, exatamente, é sabe estudar. É sabe estudar. Obrigado, Renan. Obrigado, Anubis. Exatamente, Samuel. Então nós temos o mesmo cenário que tínhamos aqui alguns dias atrás, já se formando aqui. Aqui estava na região entre 30. Aqui nós estávamos entre 30, entre 28 e 800 e 31.000, 32.000. Botar 29, 32. Tinha 3 mil dólares de amplitude aqui. 3 mil, tá? E aqui nós estamos com uma amplitude de 4 mil dólares. Mas já diminuiu. Vou desconsiderar essas duas velas aqui. Vou deixar desconsiderar essas duas, que foi aquela do comércio local. Temos uma amplitude de 2 mil dólares, tá? Nessa faixa de negociação. Uma amplitude média aí de 2 mil dólares. Mercado vem em queda diária, bem devagar. Observe o vendedor passivo aqui. O vendedor vem vendendo devagar, tá? Na maciota, como a gente fala. O vendedor atuando aí na maciota, gente. Um, dois, três, quatro, cinco dias de queda. Lenta, devagar, com pouca amplitude, tá? Para vocês terem uma ideia,
entre a máxima e mínima desse movimento, nós tivemos 2 mil dólares, gente. Presta atenção. 5 dias, indo para o quinto dia, com uma amplitude de 2 mil dólares. E geralmente a gente tem em uma vela, geralmente a gente tem em um dia uma amplitude de 2 mil dólares. Em apenas um dia, uma amplitude média. Ó, aqui tem 1.200. Aqui em gostoso, ó. Essa aqui tem 2.700 dólares. Essa aqui, 2.700 dólares. Essa aqui, 2.500 dólares. Essa aqui, 2.200 dólares. E a gente se depara com o mercado 5 dias para fazer uma amplitude de 2 mil dólares. O que que é isso aqui? Isso aqui é o comprador. Como é que eu posso dizer? Isso aqui, esse movimento aqui, é o comprador agressivo, dominando, ou é o vendedor passivo, vendendo devagarzinho, por justamente esses níveis de preço serem níveis de suporte psicológico, né? Essa casa aqui dos 20 mil dólares, hein? O vendedor com medo de vender. Exatamente isso, cara. Nutelice total. Exatamente, Samuel. Obrigado pelo like, Alencar. Vicente Vieira, nutelagem no mercado. Obrigado, Rodrigo. Leandro Simões. Exatamente, Leandro. Se for acumulação, ainda falta dois estágios. O ST e o Spring, o mergulho. Boa. R$20.000 tá em guerra. Tá. O Brian disse ali, ó. São grandes players. Será que são grandes players? Estão aos poucos. Saindo aos poucos para não assustar? Não. Não é não. O vendedor aqui está passivo. Tá com medo já das vendas, gente. Os caras estão com medo de vender. Estão sim. Então tem que tomar cuidado aqui, tá? Que pode nascer um pirulitão grandão. O companheiro do touro é o Hulk, né? Tá? Pode nascer um pirulitão grandão assim. Tá bom? Aí sobe de elevador e desce de escada. Mister, surgiu uma dúvida hoje, analisando alguns gráficos, o padrão Bart Simpson, a gente pode projetar ele igual aos outros? Sim. Medo de vender barato e depois ter que recomprar caro. Exatamente, Samuel. Exatamente, esse é o raciocínio lógico, tá bom? Entendido, gente? Gostaram desse estudo? Desse raciocínio lógico do mercado? Gostaram? Vale uma notinha de 1 a 5 desse estudo maravilhoso, precioso? Marcaram a média aritmética no 20.500? Não se assustem se for pra lá, tá? É. Vamos ver o 60. No 60 tem nossos estudos de Elliott e Fibo. É. Olha o 60 aqui, ó. Se liga no move. Primeiro estudo já vai ser de Elliott e Fibo, né? Vamos a ele? Vamos? Estudamos ontem com excelência. Obrigado, Charles Viana, Matheus Mariano, Luiz Charas, Voador Sem Limites. Obrigado, Paulo. Boa, Fábio. Ó. Vamos aos estudos de Elliott? Perceberam que os estudos de Elliott que a gente vem estudando na semana, eles são válidos até agora e estão certinhos? Perceberam? Vamos de novo fazer? Comigo então. Tem 474 pessoas e 370 likes. Caprichem nos likes. Olha só.
Eliott diz que o mercado se move em ondas. Onda 1. Onda 1 de impulsão. Onda 2 de retração. Onda 3 de impulsão. Onda 4 de retração. Onda 5 de impulsão. Depois nós temos as ondas de correção. São elas. Ondas A, B e C. O que, que a gente conversou ontem? Quem lembra? Sobre as ondas A, B e C. O que, que nós conversamos? Vamos ver se vocês lembram. Não lembrar, tudo bem. Eu falo novamente. Não tem problema. Boa, mundo todo. Isaac Matos. Obrigado, Atos. É o N de Nivaldo. Primeiro que não são operáveis. Boa. E obrigado, Dário. O Dário já botou ali, ó. Que pode ser fundo duplo e topo duplo. Então, as ondas de correção A, vírgula, B e C podem ser topo e fundo duplo. Vou ver se isso está acontecendo de fato aqui no gráfico de 60 minutos. Baseado nesse desenho aqui da esquerda. Vamos? Matusalém Nobre, como está Matusalém? Rafael Oliveira? Exato. Não enxerga as ondas? Vai ver agora. Tá olhando na esquerda aqui, Douglas? Agora observe na direita lá o desenho sendo feito. Onda 1 de Impul, vem comigo. Devagarzinho, ó. Grande Pumped, ABC no mensal. Vamos, Pumped. Onda 2 de retração. Onda 3 de impulsão. Onda 4 de retração. Onda 5 de impulsão. Onda A de correção. Onda B de correr. Olha lá no gráfico. E a onda B de correção pode ser o quê? Um fundo? Fundo? Do? Fundo duplo. Exatamente. Eu comecei de lá, é a minha última máxima do movimento, estava em faixa antes. É, exatamente, fundo duplo, topo duplo, configura a faixa, Beluque. Exato. Obrigado, Rodrigo Palmeira. Grande Rodrigo, meu mais novo aluno da Academia Lotus. Observem, fantástica, né, a movimentação do preço, baseada em Eliott e Fibo, gente. Uma salva de palmas a Eliott e Fibonacci. Será que a gente merece ouvir a música do Dan? É o caldeirão, né? É. Agora, o que o Fábio disse ali, ó. Fábio Fernandes Sachs disse assim, ó. Qual será o movimento do mercado após isso? Muito bem. O próximo movimento do mercado pode ser o quê? A continuação. A pergunta dele é pertinente. O próximo movimento do mercado pode ser a continuação da queda ou a reversão de tendência, que é quando ele quebra, né, a linha de tendência de baixa. E aí ele vai na teoria de Dow, né? A partir do momento que se encerra uma tendência de baixa, seja ela qual for, né, de baixa ou de alta, nós temos o início. Primeiro fica a faixa e depois vira a tendência de alta ali.
Entendido? Cada tempo gráfico é estudado Eliot e Fibo, Douglas. É, para cada tempo gráfico, tá bom? Mister, se já estiver perdendo fundo no 19.700, agora só o Mário Busão, né? Ou estou errado? É, vai mais, tá? Pode ter continuidade de tendência ali. Obrigado, Adson. Mister, mas no período de um dia, não tem nada que indique uma reversão, certo? Sim, uma vela grande no diário pode indicar essa reversão já para nós, teologia. Então a tendência para as próximas horas é o mercado subir? Vamos ver, Arthur. Nesse exato momento. Vamos acompanhar aqui, ó. Na leitura. Ó. Vamos lá. Observe que aqui a gente já está, então, enxergando mais de perto, né? A onda A e a B, né? A, ó, vamos de novo aqui, ó. Pegar o raciocínio. A, B. Lembra-se? A, B pode ser um fundo duplo. Pode. Não significa que vai ser. Então, ele já pode parar aqui. Pode parar aqui. E fazer fundo aqui. Mas vamos responder uma pergunta primeiro muito importante. Aqui, nessa seta amarela, é topo ou fundo? Lá vem o Raider. Curte só. Olha só como vai ter Raider. Já estou me preparando aqui. Hoje vai ser o Raider Rosa de novo. Vamos. Exatamente, Simões. Pode ser sim. 100% ou até 1.618. É fundo. Boa. E aqui em cima. Lá em cima, na outra seta. É topo ou fundo? Moderadores, por gentileza. Boa noite, Paulo Brito. Como está? Moderadores, Tata, se está por aí, ajuda o RC Refrigeração ali. Tem que amassar outro Raider, né, Edson? Topo. Agora vem o chinelo. E aqui, ó. Nessa vela que tá andando. Aqui. Topo ou fundo? Duvido vocês saberem. Raider na mão. Deixa eu pegar o Raider, já vou plotar do ladinho. Vou botar o Raider aqui, rapaz. Ó, é o Rosinha. Vamos ver, calma que vai ter. Olha lá como tem. Boa, Renan. Ah! Vocês estão espertos. Vocês estão espertos. O Adão Genésio está perguntando por que o Raider tá voando. Quando a gente era pequeno, a gente não apanhava de Raider. Raider era um dos produtos que a gente apanhava quando era pequeno. É ou não é, Adão? Hein? Ó, o Silva também não entendeu a do Raider. A massa é nada, né, Fernando? Raider novo com plástico. Ficar com a marca na cana. O Compre Calçados vem de Raider, gente. O Teologia. Coloca aí com o que vocês apanhavam quando era pequeno. Eu apanhava de chinelo e apanhei até de bacia uma vez, gente. Posso contar a história que eu apanhei de bacia? Uma bacia vermelha gigante que a minha mãe fazia pão. Posso? Tá, então aqui não é fundo, tá? Por favor. Não é fundo aqui. Por que que não é fundo? Porque não parou de fazer mínima. Essa vela tem que terminar. Faltam 11 minutos para terminar. A próxima vela, ela tem que fazer uma nova máxima, de preferência fechar com o corpo acima da máxima, para que a gente tenha um fundo confirmado aqui, tá bom? Então não é fundo ainda. Tá? Para a gente ver se essa onda C vai começar, né? Qual que é a nossa ideia aqui? Que onda que a gente está aguardando? A, B. Estamos aguardando que onda do que a gente acabou de estudar? Nossa, vara de marmelo, bambuzada nas coxas. Apanhava com o que tinha por perto. E todo mundo tá bem vivo, né? Vara de marmelo.
Espada de São Jorge. Vara de Goiabeira. Caramba. Cabo de Vassoura. Bom, estamos esperando onda C, tá bom? Mas para que isso aconteça, né? Essa vela tem que fechar assim, ou maiorzinha. A próxima vela tem que romper a máxima dessa vela, fechar com o corpo acima, para a gente ter um fundo confirmado, para a gente buscar a onda C, tá bom? Cabo de vassoura, soco inglês, mangueirinha do chuveiro. O pai mandava buscar a varinha ainda, o Davi. É, giz na testa. Se pode, amora, RC. Caramba! A melhor educação que tivemos. E todo mundo ficou bem educado, né? Todo mundo bem educado. Hoje em dia, se você encostar a mão em alguém, você é processado, gente. Pelo amor de Deus. Se você encostar a mão no seu filho, você pode ser processado. Ezequias Antunes, qual o gráfico que você está fazendo análise? Esse é o gráfico de 60 minutos. Observe ali, Ezequias, na tela, que aparece no fundo ali, como marca d'água, o tempo gráfico. Dá para ver ali, meu colega? Ali, ó, 60 minutos no fundinho ali, ó. Chicotada de ferro. Beleza, dona? Tá, tudo bem. É do RC. Ele tá perguntando sobre a Academia Lotus. RC, refrigeração. Gado de Goiabeira. Todos bem educados, né? É. Eu também amo minha mãe e meu pai. Minha mãe já faleceu. Meu pai. Deixa eu contar pra vocês. A minha mãe tinha uma bacia vermelha, grande, de plástico, que ela fazia pão. Ela fazia pão nessa bacia. E um dia tava o maior calor do mundo. E eu criança, né? Calorão. Aí inventei. Criatividade a mil. Inventei de pegar a bacia, enchi de água e fui lá pra frente da minha casa, da nossa casa, e tomei banho. Ficava lá dentro da bacia, tomando banho de bacia. Deixa lá, ei, amarradão. Uhum. Daqui a pouco apareceu minha irmã. Meu Deus, a mãe vai te matar. Sai dessa bacia. Pega uma toalha, se enxuga, seca o cabelo. Mas não deu tempo. Mas não deu tempo. Ideia de rico. Não deu tempo, gente. No que eu tava me mexendo, a mãe apareceu. Mas! Aquela bacia cantou na bunda do menino. Aham. Uhum. A bacia cantou na bunda do menino. Só que não doía, né, cara? Não doía, mas eu chorava pra parar de bater, né? Eu chorava pra parar de bater, né? Ai, ai. Apanhaste de Atari, Fábio? Caramba. O choro é do susto, é. Nossa, pegar a bacia de fazer maionese no domingo pra lavar os pés, é. Nossa. É, tática aprendida. Por que a máxima está marcada naquele candle e não nos candles mais para trás? Porque essa aqui é a máxima do dia anterior, Douglas. É, isso está marcado ali, a máxima do dia anterior, tá bom? A Binance ainda não está de boa. Eu recebi um e-mail hoje da Binance, Francisco. Eles estão explicando ali para fazer as transações P2P por enquanto, tá bom? É a época que o filho respeitava o pai e a mãe. Só bastava um olhar. Concordo contigo. Ó, o sítio apanhava de Havaiana. Havaiana também não dói, né, man? Ah. Eu também não me arrependo de nada. Não arrependo de nenhuma varada de amora. É. Nem de goiaba. Ó, o Ricardo já tomou com 45. Muita cintada, né? Eita. Esse Douglas vai aprender. Tem futuro, Ramon. Com certeza. P2P tá caro, né? Então tem que aguardar. Mister, nossos estudos servem para todos os criptoativos? Sim, Carlos Felipe de Souza. Tudo que está sendo estudado aqui serve para qualquer coisa que se mexa no planeta, tá? Qualquer ativo digital do mundo, tá, man? Sandália franciscana de couro. Essa eu lembro.
Sinto com fivela, nossa. Ui. E era respeito, né? O Fernando Pérez apanhava ela de cinta e puxão de orelha, que achava que ia ser arrancada a cabeça. E ficava com a orelha ardida, né? Mister, no semanal a coisa não tá nada bonita. Exatamente, Henrique. Já estudamos o semanal. Tudo em tendência de queda lá. A Binance vai demorar um pouquinho ainda pra deixar tudo em dia lá com o novo parceiro. É, os movimentos do Ethereum é bem... É que cada ativo é estudado de forma individual, mas as movimentações do preço são bem semelhantes. Vamos ver o Ethereum, então. O estudo é válido para qualquer ativo. Tá bom? Olha o Ethereum aqui, ó. Segue o mesmo raciocínio lógico, tá? Só que o Ethereum, como eu já ensinei, o Ethereum, aqui, ó, na movimentação das ondas, eu vou lá nos 60 minutos para ver ela. Só deixa eu ver a amplitude aqui, que foi pequena hoje. 1155 menos 1086, amplitude de 69 dólares. Para o Ethereum, gente. 69 dólares amplitude. Tá? Pequena amplitude por um dia inteiro aí de movimentação de preço. E agora já renovou o mínima. Acabou de fazer nova mínima aqui de preço. Nossa média aritmética do Ethereum dos dias está no 1.126 dólares. Tá? Então vou deixar aqui, ó, no 1.125 dólares para arredondar. A média aritmética desse período que está o preço. Então, nós já temos aqui os nossos níveis de suporte e resistência. O vendedor passivo, medo. O vendedor está todo cagado aqui, hein? O urso e o Marco Velho? Tá? Estão cagados. Então sim. Tu lembra quando a gente estava lendo... Vocês lembram quando a gente estava lendo o mercado, as compras passivas? E aí vinha o tijolão, vinha a batida forte, lembram? O Ethereum é vida louca, tem um fogo no rabicó. Concordo contigo, Bruno. Obrigado, Ramon. O mundo todo perguntou, qual o ponto bom para pôr o stop de segurança, Mister? Na mínima da semana anterior seria bom? Mas para comprar, né? Para comprar, mundo todo. Aí não, né, man? Não, né? O semanal em queda, o diário em queda, não tem interesse em compras, não. Nem um pouco. Já percebeu que a gente está há bastante tempo só falando em vendas. De vez em quando é que sai um scalpzinho de compra. Tá bom? Mercado é vendedor, cara. Ah, para rodar, não tem stop daí para rodar. Tá. Maravilha, mundo todo. Por favor, né? Não vai engatar nas compras aí, cara. Espera um pouco, pô. Espera o mercado dar uma direção para comprar. Dot pode pôr na carteira. Pode pôr, Monteiro. Se for golpe, a gente cai todo mundo junto de novo, né? Igual caímos no golpe de Luna. Quem caiu no golpe de Luna? Põe aí Luna no chat. Na verdade, foi um golpe... mundial, né? É um golpe mundial. Bota só Luna. Eu caí. Luna pra mim. Ó, o Ari falou a notícia lá, narrativas. A Capital disse que a Binance não tinha se adequado ao BC. A Binance disse que o Capital apoiou a pirâmide. Se brigaram lá e desfizeram a parceria, né? Obrigado pela informação. Aí, ó. Só que isso... foi um golpe, gente, tá bom? Foi um golpe grandioso, muito bem elaborado, tá? Foi descoberto depois. Isso pode acontecer com qualquer ativo do mundo? Pode. Pode acontecer com qualquer coisa no mundo, tá? É, briga de lavadeira grande.
Luna seria o nome... Não, Solana. Cláudio, Solana. Solana, pelo menos, ainda tá, se mantém, né? O Antônio Dias. Tá aí, ó. Lúcio Rodrigues também. Ó, CryptoBiker. Ó, o mundo todo saiu de Luna. Boa. Até com BTC, CryptoBiker. Lamento informar. Tá? Mas a gente acredita. Eu acredito fielmente aí. Sigo firme. Tá bom? Pode ter perdas no caminho? Pode. A minha vida se construiu. Foi com choro, lágrimas, sofrimento, dor. Né? Tá? Então, Ethereum, já renovando o mínimo no dia. Vendedor passivo, Marquito e Ursinho estão bem cautelosos aí. Nos 60 minutos. Olha só que interessante. Olha só como o Ethereum fez as ondas aqui, ó. Se liga nesse move aqui, ó. Desceu, subiu. Desceu, subiu, desceu. Subiu, desceu, subiu. Fazendo. E agora ele fez uma queda hardcore. Desceu. Observe que ele fez topos iguais aqui. Então eu vou marcar tudo isso aqui, ó. Tudo isso como uma onda 1. Tá? Então vamos marcar todo esse movimento de preço aqui, ó. Por quê? É só pensar, ó. Ele desceu e aqui fez fundo igual, mas fez topo igual. Depois desceu de novo. Está descendo. Então, nós temos o quê? Uma onda 1 em andamento aqui, tá? Nos 60 minutos. O Ethereum já rompeu a mínima do dia anterior e já está trabalhando aí abaixo da mínima do dia anterior no gráfico de 60 minutos. O Ethereum sofrendo bastante aí nesse processo. Tá? O gráfico do 10 mostra nitidamente, né? Aqui, ó, os topos iguais e a tentativa aqui dos fundos iguais, mas já renovou fundo. Já renovou fundo o Ethereum, tá bom? Acabou de renovar fundo aí. Então a gente vai ficar atento, né? Para ver se foi, como é que se diz, o último tirinho aqui do da queda, né, do urso e do Marco Velho para o Ethereum, tá bom? Pela cautela do mercado, nosso próximo fundo do Ethereum está aqui nos 1.040 dólares, tá? Vamos ver quanto que é em porcentagem até lá. São 5% de queda. São 5% de queda até o 1.033 dólares, tá bom? Marquem a região de preço aqui, ó. 1.033 dólares, 5% de queda. Não desejamos isso, tá? Não desejamos, não. Mas vamos deixar aqui marcado. Vou até anotar aqui. Nem quero que vá para lá. Né? Tem que fazer um pullback para poder vender junto com os caras. Vou botar por escrito 5% ali, ó. Dá no 10,33. Tá bom? Vamos acompanhar. Rolou uma indecisão aqui nos 60 minutos, ó. Que tipo de vela é essa? Que tipo de vela é essa? É uma vela de continuação de tendência, de reversão de tendência ou ausência de tendência, indecisão. É um spinning top. Aí tem corpo a vela, daí a gente chama de spinning top, tá? Quando não tem corpinho, aí é doji. Beleza, Arthur? Boa noite, man. Bom descanso pra você. Já deu até horário, já até passou horário, né? Parece Bart Simpson?
Parece o Bart, sim, lá em cima, né? Sim, senhor. Tá, Rony. O Doji. Deixa eu botar a diferença entre Doji e. Vou botar a diferença aqui entre Doji e Spinning Top. Isso é um Spinning Top. A relevância dela não é a relevância, é o que que ela significa, teologia política. O que que ela significa? Uma indecisão. Esse é o Spinning Top. Uma vela de indecisão. Não tem muita relevância. Ela é indecisa. A relevância dela é a indecisão. Esse é um doji. Olha a diferença entre os dois aqui, ó. É gritante a diferença entre os dois. Porém, eles têm o mesmo significado. Mercado cripto sangrando há meses. Exatamente, Thales. Obrigado, Adson. Obrigado, Rodrigo Pimentel, passando as notícias para nós. Obrigado mesmo. Tá bom? Roberto Balbas, como está, meu garotão? O comprador tentou subir, o preço, o vendedor não deixou. O vendedor tentou baixar o preço, o comprador não deixou. Exatamente, Balbas. Rolando essa indecisão na briga. Pode estar fazendo outro ombro, cabeça a ombro, sim. Sim, senhor. Gigante daí, né? Viu, viu bem aí. Aqui, ó. Tá faltando a parte do ombro. Tá faltando essa parte aqui que eu vou pôr o X, né? Muito bem vista aí. Quem viu, viu bem. O Marcelo Caetano. Viu bem aí, né? Aí, ó. O X lá que não formou ainda, né? Da informação. Obrigado, né? Obrigado, Simões. Vale lembrar que em 2018 o Ethereum fez uma correção de 94%. Se isso se repetir, seria bom. Boa. Exatamente, Bill Gates. BTC também, né? Então, pessoal, percebendo que não teve operacional, tá? Então, peço perdão aí às pessoas que. Esperam, né, que se faça um trade. Mas, gente, eu respeito demais o meu gerenciamento de risco e o meu dinheiro, tá bom? Não tem operação aqui, tá? Nem no Bitcoin, nem no Ethereum tem operações a fazer aqui. É sábio assistir. Vamos ver como é que vai se comportar esse Doji? Esse Doji, perdão, não. Não é Doji, esse Spinning Top, tá? Vamos ver como é que vai ser. Vocês vão romper a máxima do Spinning ou a mínima aqui. Talvez, se ele romper a mínima, eu entre nas vendas, tá bom? E se ele romper a máxima, eu espero uma confirmação para levar o preço até a média aritmética, os 1.125 dólares, tá? Vamos chegar a 500 likes. Uma boa noite a todos. Muito obrigado pela presença e pelo carinho. Deixa eu me mostrar para me despedir. Gostaram da live de hoje? Curtiram? Uma live gostosa, em harmonia, com alegria, com amor, de forma atenciosa, né? Simples, objetiva. Gostaram? Aproveito para dar o like, bater 500 likes. Devagarzinho a gente chega lá. Nós não temos pressa de ganhar dinheiro, tá bom? Estou triste por não ter operacional, mas eu prefiro assistir, né? 90% do tempo o operador assiste e 10% ele atua com excelência, tá bom? Vale uma notinha de 1 a 5 e os likes, 500 likes. Obrigado. Uma ótima noite a todos. Provérbios, maravilha. João Fernandes, a gente se fala, voador sem limites. Obrigado a todos. A gente se fala amanhã. Esse mesmo bate horário e mesmo bate canal. Música para vocês. Essa é a música do Ursinho e do Marco Venha Indo Embora.
O nome da música chama-se Dead. Ó, traduzam pro português. Peraí que eu vou pôr aqui, ó. A música chama-se Dead. Dead. Hack. Tem que traduzir aí, ó. Hack. No. Hack no. Ning. Jesus. Ó. Dead. Dead Hack no. Hack no. Hack no Ning. Vou botar do começo. Me empresta R$200. Vai subir? Vai descer! É melhor do que trepado, melhor do que fazer bobagem, muita bobagem. Para mim, comer. Comer e dormir. São as duas coisas primordiais. E cagar também, cagar é bom. A cagar é ótimo. A coisa... They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market. And we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be.
were coming out of the shadows. We are traitors.